Livre para todos os públicos. Olá pessoal, sexta-feira, 8 de novembro, começa mais um Bom para Todos ao vivo aqui na TVT, com análise das principais notícias e os destaques do dia. Estamos ao vivo também pelo YouTube e Facebook no canal da Rede TVT. Entra lá e participe com a gente, mande perguntas, dê sua opinião. Eu quero saber também de onde você acompanha o Bom para Todos, mande sua cidade, seu estado para a gente pelos comentários. Dia movimentado em Curitiba. Vamos às notícias. Defesa de Lula protocolou o pedido de soltura imediata do ex-presidente. A ação foi apresentada hoje, depois que o voto do ministro Dias Toffoli definiu na noite de ontem o placar da votação da prisão em segunda instância. Por 6 votos a favor e 5 contra, o Supremo Tribunal Federal fez valer o artigo 5 da Constituição, que diz que ninguém será considerado culpado até o trânsito em julgado. Condenado em segunda instância, Lula está preso há mais de 1 ano e meio. No final da manhã, os advogados se reuniram com o ex-presidente. Na saída, falaram sobre a expectativa de libertação. Vamos ver. E saímos da reunião e já fizemos, já protocolamos esse pedido e agora iremos conversar com a doutora Carolina Lebus, que deve analisar o pedido que acabamos de fazer. O que nós estamos pedindo é que haja a expedição imediata do alvará de soltura, porque não há respaldo jurídico para manter o ex-presidente Lula preso por 1 hora sequer. Não há, jamais houve esse respaldo e agora, sobretudo após o julgamento de ontem da Suprema Corte, não existe nada que possa mantê-lo encarcerado. A gente conversa agora com o jornalista Leandro Fortes. Oi, Leandro, tudo bom? Olá, tudo bom? Thalita, eu acho que é a primeira vez que eu vou comentar uma notícia boa aqui no Bom para Todos, viu? Eu ia te perguntar se essa decisão do STF te surpreendeu, inclusive, porque você era um dos pessimistas em relação ao STF. E eu fiquei surpreendido, sim. Eu achava que o Toffoli ia dar outra facada nas costas do Lula, mas eu acho que ele chegou num limite, né? O STF chegou no limite. Se negasse essa decisão, se não tomasse a decisão que tomou, ficaria muito claro que a perseguição, assim, iriam quebrar a espinha dorsal da Constituição apenas para manter o Lula preso. Eu acho que aí eles acharam demais. O que você acha agora? Qual a expectativa para hoje ainda? Será que sai essa libertação de Lula? Thalita, eu acho que sim, está tudo caminhando. A juíza Lebus, ela está de férias. Quem vai decidir é um juiz adjunto, não, tem outro nome, esqueci, juiz substituto. Sim. E agora, é bom a gente ter em mente uma coisa, Thalita, muito importante, e aí não é pessimismo. O Lula vai estar solto, não livre. O Lula livre é quando ele se livrar desses processos, quando ele foi inocentado, quando toda essa engrenagem que ainda está funcionando for destruída, for desconstruída, for detonada. O Lula agora vai estar solto, assim como o Zé Dirceu já esteve solto em outras ocasiões. Mas as engrenagens que colocaram o Lula na cadeia continuam em movimento. E agora, histericamente, você viu que tentaram, 2 dias antes do STF decidir, o Moro tentou colocar a Dilma na cadeia, quis criar um fato para colocar a presidenta Dilma na cadeia. Né? No mesmo dia, os policiais federais invadiram a cela do Lula às 6 horas da manhã. O sujeito está preso dentro da superintendência da Polícia Federal e a Polícia Federal invade a cela dele dentro da Polícia Federal. Isso, obviamente, foi um movimento de intimidação muito forte, muito pesado. Lembra que a gente está vivendo a era da violência, a era das milícias, né? Hoje, a polícia foi atrás do jornalista Luiz Nassif. A polícia do Rio de Janeiro acionou a polícia de São Paulo para intimidá-lo. Um homem, dois agentes foram um armado para intimidá-los, porque ele disse num vídeo que o governador Whitson é um genocida.
como se isso fosse alguma novidade, né? Então, as engrenagens que mantiveram Lula preso mais de um ano continuam em funcionamento. Então, Lula solto é um bom momento, a gente deve comemorar e é importante que ele seja solto, mas ele só será livre quando a gente conseguir desarticular, né, essa máfia que se instalou dentro do Poder do Judiciário com a Lava Jato, né, que destruiu a Operação Lava Jato, na verdade, né, que tornou a Lava Jato uma operação disfuncional, porque cometeu muitos crimes para manter o Lula e as pessoas do PT presas e processá-las e indiciá-las. Então, até lá, nós vamos ter Lula solto, Lula livre um pouco mais para frente. Leandro, você acha que a soltura do ex-presidente mexe bastante com o cenário político? Ah, perdemos a conexão? Que pena. Não, retomamos. Espera um minutinho. Foi. Voltamos? Eu vi que voltamos. Caiu aqui o... Sim, voltamos. Eu tinha te perguntado então, se você acha que mexe com o cenário político a soltura do ex-presidente Lula. Ah, mexe completamente. Eu imagino que o Bolsonaro deve estar desesperado. Bolsonaro, Moro, assim, essas pessoas que participaram desse desastre, que estão afundando junto com esse desastre, estão completamente desesperados. Obviamente que o Lula, fora da prisão, ele passa a ser o personagem físico da oposição e só ele, nós sabemos, tem a capacidade de liderar esse movimento político para derrubar esse governo. E esse governo, repito, precisa ser derrubado por uma questão de bom senso, de lógica, de civilização. Eu acho que o Lula deve estar apavorando essa gente agora. Me falaram, inclusive, que ele pode ter permissão para ir à posse do presidente da Argentina. Né? Então, sim. O Lula é uma amálgama importante na América Latina dos governos progressistas. E como está havendo uma reação progressista à onda conservadora que tomou conta da América Latina, e Lula solto, torna essa onda ainda mais poderosa e torna esse movimento ainda mais político do que era quando ele estava preso. Sim. Continuaremos acompanhando qualquer novidade que aconteça nesse caso do ex-presidente Lula ainda hoje. Muito obrigada, Leandro. Um bom final de semana para você. Eu que agradeço. Um beijo para você. Bom fim de semana. Beijo. Olha só, e a presidenta do PT, a senadora Gleisi Hoffmann, que também esteve reunida com Lula hoje de manhã, informou a programação do ex-presidente assim que ele for libertado. Vamos dar uma olhada. A primeira coisa que o presidente Lula vai fazer é ir da vigília, abraçar o pessoal, agradecer as pessoas que estão lá, os amigos, a militância, pessoas que estão há 580 dias sem deixá-lo sozinho aqui nesse período. Ele acha isso muito significativo e importante. E depois ele segue para São Paulo e vai entrar de novo na sua vida pública pela porta de onde ele saiu, Sindicato dos Metalúrgicos. Vai encontrar os amigos, vai implantar militância, vai conversar com o pessoal e vai se manifestar no Sindicato dos Metalúrgicos. Bom, a gente continua acompanhando qualquer novidade em relação ao caso do ex-presidente Lula. Nós informamos aqui no Bom para Todos. A gente faz um rápido intervalo, fica por aí, na volta continuamos acompanhando, é claro, esses desdobramentos. E no estúdio vamos comentar as decisões recentes de Jair Bolsonaro sobre a Secretaria de Cultura. Recebemos o diretor e atores da peça As Mãos Sujas. Então fica por aí que o Bom para Todos já volta. Até já.
Bom para todos de volta ao vivo. A Justiça Federal informou há pouco que a juíza Carolina Lebos, que cuida da execução penal do ex-presidente Lula, está em férias. Quem vai decidir é o juiz federal Danilo Pereira Júnior. Sobre as possibilidades de soltura do ex-presidente Lula e os trâmites legais, conversamos agora com Guilherme Madia Rezende, que é advogado criminal. Olá, Guilherme, tudo bom? Olá, Thalita, tudo bem? Explica pra gente, o próprio advogado do ex-presidente falou que qualquer ato protelatório dessa decisão configura contornos políticos, né? É essa a sua opinião também? Essa execução tem que ser o mais rápido possível? Eu acredito que sim. A partir da decisão de ontem do Supremo, está muito clara a posição de respeito ao princípio da presunção de inocência, ao princípio constitucional e a impossibilidade de manter preso, se não preventivamente, alguém que não tenha ainda uma decisão condenatória transitada em julgado. Nesse sentido, a expectativa é que sejam feitos inúmeros pedidos de mais de 5 mil pessoas, todas aquelas relacionadas pelo CNJ, dentre elas o ex-presidente Lula, e que sejam acolhidos esses pedidos o mais rápido possível. Claro que no caso do Lula, diante do fato notório de que ele foi preso só em razão desta condenação em segunda instância, diante de todos esses fatos e dos reflexos políticos disso, a expectativa é que seja cumprida, seja determinada a soltura dele o quanto antes. Eu concordo com a avaliação de que a não determinação da soltura dele o quanto antes é um ato protelatório desnecessário. Sim. Existiam dúvidas em relação à ação da juíza e agora do juiz sobre pedir um parecer do Ministério Público ou então esperar a publicação da decisão pelo Supremo Tribunal Federal. Essas possibilidades são reais? Elas são reais. O juiz pode pedir para ouvir o Ministério Público antes de tomar uma decisão. É muito comum que se faça isso. Isso me parece bem razoável. Agora, o Ministério Público pode se manifestar imediatamente e o juiz pode se manifestar imediatamente. Pode haver aí um problema com relação à competência. Uma vez que o mandado de prisão foi expedido pelo Tribunal Regional Federal, o juiz poderia dizer que cabe ao TRF esta decisão. E aí a defesa teria que pedir ao TRF, porque foi de onde foi expedido o mandado de prisão. Agora, nada justifica que não seja feito tudo isso hoje. Esperar a publicação do acórdão de um fato tão notório é exigir o cumprimento de uma formalidade excessiva em detrimento da liberdade imediata de alguém que está reconhecidamente preso de maneira injusta. Então, pode ser que o juiz ouça o Ministério Público, isso é comum, mas o Ministério Público deveria se manifestar de maneira imediata e o juiz logo na sequência decidir. De maneira que, assim como foram em tantas outras situações envolvendo o presidente Lula, há de se decidir com presteza. Qualquer dia a mais na prisão, para qualquer pessoa que seja, é um constrangimento legal. Agora, diante de toda a grandeza que circunda o caso do ex-presidente Lula, é de se esperar ações imediatas. Assim como foi imediata a prisão, é de se esperar que seja imediata a soltura. É simbólico que seja assim. É necessário que seja assim, que não se mantenha preso alguém como... Ninguém poderia ficar preso senão por um dia além daquilo que é o necessário. Mas no caso do ex-presidente Lula, isso traz toda uma simbologia a exigir uma presteza de ação. Até onde sabemos, o horário de expediente da vara de execução penal é até às 5 horas da tarde, é isso? Essa decisão teria que ser tomada até às 5 horas da tarde? Nada impede que essa decisão venha a ser tomada após o horário de expediente. O juiz pode decidir após o horário de expediente. Isso é bem comum, aliás. Então, não haveria nenhum óbice que essa decisão fosse tomada depois das 5 horas, depois das 6, depois das 7. O importante é que seja tomada essa decisão o quanto antes. É importante que essa decisão seja tomada hoje. É importante que se reconheça que qualquer dia a partir de hoje, depois de uma decisão dessa do Supremo, são filigranas. Claramente está determinado que ele vai ter que sair, que ele vai poder
estar em liberdade até o trânsito em julgado ou até eventualmente a reversão, porque a história do trânsito em julgado é porque até trânsito em julgado essa decisão pode ser revertida e nada impede que essa decisão seja revertida no STF agora, o próprio habeas corpus questionando a parcialidade do juiz Moro, isso tudo pode gerar nulidade de todo esse processo. Então, esta condenação agora, ela não é definitiva e ela pode vir a não se tornar definitiva, o que é caracterizar ainda mais a injustiça dessa prisão. Não há por que mantê-la. Sim. Guilherme, um outro ponto que eu ouvi algumas análises em relação a isso é que Dias Toffoli deixou aberto para uma futura decisão por parte do Congresso em relação à prisão após julgamento em segunda instância. Você também enxergou dessa maneira? Sim. Eu acho que as consequências da decisão de ontem, embora tenham uma aplicação imediata de reconhecimento do princípio da presunção de inocência, abriram portas que não deveriam ser abertas. Abre-se uma porta de que a presunção de inocência não é cláusula pétrea da Constituição. Esse foi o tom da decisão, do voto do ministro Toffoli. E isso, para mim, é extremamente preocupante, porque isso abre um caminho para que uma reforma legislativa possa permitir a prisão antes do trânsito em julgado, o que, no meu entender, feriria a cláusula pétrea da Constituição. Só uma nova Assembleia Constituinte pode mudar esta questão. Então, nesse aspecto, eu vejo com muita preocupação o voto do ministro Toffoli. E vejo com muito mais preocupação ainda um outro aspecto que ele ressaltou muito, que na verdade não deveria ter sido objeto do debate ontem, que é a possibilidade de prisão em primeira instância em casos do Tribunal do Júri. Isso é uma verdadeira aberração, isso é a subversão daquilo que é o princípio da soberania enquanto garantia do cidadão. Usa-se de uma instituição que existe desde o seu nascedouro para tutelar ainda mais o direito de liberdade para criar uma situação de prisão em primeira instância. Esse foi um dos pontos que me deixou muito mais preocupados ontem ao ouvir o voto do ministro Toffoli. Acho que ele quis, de um lado, contemplar... Ele quis fazer política e eu acho que esse foi um aspecto muito negativo. Eu vejo com muita preocupação este ponto. Guilherme, obrigada demais pelas explicações que você trouxe aqui para a gente. Muito obrigada, um grande abraço. Um abraço. Até uma próxima. Olha só, Roberto Alvim assumirá a Secretaria Nacional de Cultura. Pois é, o dramaturgo que chamou a atriz Fernanda Montenegro de sórdida e mentirosa em setembro foi nomeado por Jair Bolsonaro, que também transferiu a pasta do Ministério da Cidadania para o do Turismo. Pois é, é sobre cultura a nossa conversa aqui no estúdio hoje. Cultura nesse momento político que vivemos, sim, tem tudo a ver. Temos o prazer de receber o diretor e os atores do espetáculo As Mãos Sujas, que propõe uma reflexão sobre a política, o indivíduo e o coletivo. Aqui com a gente o diretor José Fernando Peixoto de Azevedo, que é professor na Escola de Arte Dramática e no Departamento de Cinema, Rádio e Televisão da Escola de Comunicações e Artes da USP, e os atores Rodrigo Scarpelli e Gabriela Cerqueira. Sejam muito bem-vindos, pessoal. Muito obrigado. Muito obrigada pela presença de todos vocês. O texto é de Jean-Paul Sartre, que é uma pessoa que sempre se posicionou com obra e com a sua própria vida em relação às causas da esquerda. E ele fala, inclusive, que os intelectuais precisam participar da vida política. A peça tem um pouco disso também? Vocês fazem questionamentos com a peça? Quem começa? Bom, boa tarde. De certo modo, a gente foi a esse texto porque ele permitia a gente... a partir dele interrogar o nosso tempo. Sim. Então a peça é uma tentativa de compreender nesse momento, a partir disso tudo que a gente tem visto e escutado, quais são as condições efetivas de ação, o que significa agir, quais são as consequências das nossas escolhas, mas sobretudo quais são as alianças possíveis nesse momento histórico e as relações entre o indivíduo e o coletivo, em que medida ainda é possível experienciar formas de coletivos que, enfim, que permitam imaginar outras formas de sociabilidade, outras formas de convívio. Então, de certo modo, a nossa conversa com Sartre é uma tentativa de retomar essas questões e de fazer outras perguntas a partir do que a gente vive nesse momento. Né? Sim.
Scarpelli, conta pra gente o que são as mãos sujas. Conta o enredo, é sobre qual história vocês tratam. A história acontece entre guerras, né? No fim da Primeira Guerra Mundial, começo da Segunda Guerra Mundial. E dentro de um partido clandestino de esquerda, existe um jovem intelectual, jornalista, que quer provar que ele pode ser além disso, que ele quer fazer uma ação direta. Sim. Então, para isso, algumas lideranças do partido que desaprovaram uma aliança que uma outra liderança do partido quer fazer com o Partido dos Conservadores, essas lideranças chamam esse jovem intelectual e falam assim: é o seguinte, você tem a oportunidade de agir agora, você precisa eliminar esse cara. Enfim, ele vai ser secretário dessa liderança, ele acaba se envolvendo com essa liderança, admirando, tem uma admiração política por essa figura, e ele mata essa figura. A questão é, esse assassinato foi um assassinato passional ou um crime político? Porque essa liderança se envolveu com a namorada dele, com a esposa dele. Entendi. Então, a discussão da peça é essa, se é um crime político ou se é um crime passional. Acho que esse é o enredo. Sim, sim. E a partir disso, Gabriela, como que a história dialoga com a realidade, com os dias de hoje? O que a gente pode propor nessa relação? Uau! Essa pergunta, que é uma encruzilhada, vem logo para mim, assim, né? Porque eu sinto que nesse momento a gente sente essa pergunta completamente aberta, né? Sim. Não há uma resposta certeira, e sim um lugar de oxigenar, porque a peça, e a gente conversou muito sobre isso, é como um drama histórico, né? Então, ela de fato não vem colar, né, com o que estamos vivendo agora, mas sim ela pode nos dar pistas, fazer com que a gente medite sobre algumas questões. Ao mesmo tempo, eu acho que ela traz justamente esse lugar simbólico, né, dessas histórias que atravessam os tempos, assim, né? Por isso o drama histórico, enfim. Então, acho que essa é o que eu tenho para te responder agora, se os garotos quiserem te complementar. Quer complementar, José Fernando? É que eu acho que quando a gente fala de teatro, sim, e o Sartre tem um texto, inclusive, que está no programa da peça, em que ele diz isso: uma peça, ela não deve, uma obra de arte não deve responder às questões do tempo, mas fazer questões que nos permitam imaginar outras possibilidades, né? Então eu acho que a potência da peça, e a encenação de certo modo revelou isso pra gente, está no fato de que há algo nela que permanece. Quer dizer, o Sartre identificou uma série de questões nos anos 40 ligadas à experiência da esquerda, à experiência da resistência ao fascismo na França, que por alguma razão permanecem. E essa permanência não é boa, significa que o mundo não mudou como deveria, sim, ou como nós esperávamos, e aquilo que permanece é terrível. Porque, de certo modo, tem a ver com continuidades insuspeitadas, tem a ver com a reposição cada vez mais drástica dessa dimensão fascista da vida. Então, a peça, nesse momento, ela lida com permanências que, de algum modo, em relação às quais nós queremos avançar, superar, né? E acho que essa é a atualidade da peça. Ela faz perguntas que nos permitem articular uma fala, porque eu acho que diante de tudo isso que está acontecendo nesse momento, o mais difícil é conseguir articular o pensamento, a forçar a imaginação a ir a outras direções. E a peça tem essa potência. Há frases, há trechos da peça que são de uma atualidade terrível, assombrosa, embora exista um humor também surpreendente. A peça é muito bem humorada, as pessoas riem muito. Sim. E a pergunta é um pouco do que nós estamos rindo, né? Tem uma filósofa, Marilena Chaui, que foi à estreia e ela dizia no final: as pessoas estão rindo da minha história, as pessoas estão rindo do que eu vivi, do que a minha geração viveu. E no final da conversa ela disse: mas vocês têm uma vantagem sobre a minha geração, vocês podem rir de nós. Sim. E esse riso, ele tem uma dimensão reflexiva, ele é uma abertura para outras possibilidades. E acho que a peça é um pouco isso, pelo menos a gente pretende que ela seja, sim, isso, né?
Porque hoje a gente ri de nervoso também, né? Sem dúvida, é um riso nervoso, é um riso irado, mas é também um riso que, na medida em que a gente vai reconhecendo o riso ao lado, forja isso que a gente falava no início, né? Um tipo de vínculo, um tipo de aliança de imaginação. E acho que essa é a questão nesse momento, né? Com quem a gente se junta. Sim. Né? São espaços de resistência, né? E de luta, combate, né? Sim. Vocês fazem um misto de teatro com cinema. Vocês usam o material do Glauber Rocha, Terra em Transe. Queria que você falasse um pouco sobre esse misto, Scarpelli. Zé começa e eu pego um gancho. Então pode começar. Na verdade, a gente faz uma espécie de sobreposição entre a figura desse jovem intelectual e a figura do intelectual no Terra em Transe. Sim. Então há uma reposição de enquadramentos, de procedimentos de câmera, mas além desse filme, a gente também dialoga com outro filme, que é o Bang Bang, do Andrea Tonati. Então há uma espécie de... Enquanto a cena acontece, há uma câmera e uma tela em cena que vão enquadrando, a partir de outra perspectiva, a ação, de modo que a gente tem um filme sendo feito ao mesmo tempo. Então existem duas camadas narrativas, né? A ação na cena e o filme que vai sendo rodado ao vivo e que vai produzindo outros pontos de vista sobre a ação em jogo, enfim. Sim. Tem sido diferente para você essa forma de misturar teatro com cinema? Como tem sido para vocês atores? Tem sido diferente, mas o nosso foco é o teatro. Sim. A gente está fazendo teatro, né? É a câmera que vai desenhando essas outras camadas. Sim. Eu vou jogar a pergunta difícil de novo para você, que não é difícil, é mais política. Eu queria saber qual a opinião de vocês em relação a essa decisão recente agora na Secretaria da Cultura, de colocar Roberto Alvim. O que vocês acharam disso? Eu queria a opinião de vocês. Trágico. É. Acho que essa é a minha resposta. Mas é tão, tão, tão delicado falar sobre isso. Eu sinto que nesse momento a gente, de certa forma, previu isso. Sim. De alguma maneira, isso a gente estava farejando. Mas é bem delicado. Porque é uma batata quente, eu acho que eu vou... Você vai passar. Porque o nome dele já estava circulando de alguma forma, desde que ele assumiu esse lugar próximo a Bolsonaro, ao governo Bolsonaro, e então era um nome que era provável de fato que assumisse, mas por conta desse último episódio em relação a Fernanda Montenegro, que foi muito lamentável, é bastante questionável. Eu acho é engraçado que a gente veio conversando disso, né, Zé? É. Trágico, mas ao mesmo tempo, completamente coerente com todas as ações desse governo. Sim, de fato. Então nada novo. Nada que a gente não esperasse, de certa forma, né? Sim. Diga. Eu acho que a gente tem que tomar um certo cuidado, que por um lado é muito previsível. Sim. Eu acho que Roberto premeditou e calculou cada momento desse percurso, mas acho que a gente não pode imaginar que vai conversar com esse governo. Sim. Então, esse governo, esse regime, usa uma linguagem de guerra, né? O que significa que há uma guerra instaurada, né? Da parte do Roberto, além de ser previsível, não me surpreende a atitude dele em relação a Fernanda Montenegro, em relação aos demais artistas. Ele tem um programa e ele está cumprindo este programa, que a rigor, se a gente quiser ser rigoroso, ele está tornando o teatro brasileiro atual ao João Caetano. O projeto dele é praticamente o mesmo projeto do João Caetano em 1838. Né? Tem uma dimensão regressiva nisso tudo. A gente fala em retrocesso, tá aí, olha. Mas se você olhar o programa do João Caetano e o que ele está fazendo, é o mesmo. Sim. Né? Com algumas nuances. Talvez pós-humanas, transhumanas, para usar a linguagem anterior dele. Mas então, a finalidade desse programa lá no passado, qual que era? Havia a ideia de um teatro nacional, né? Certamente numa chave conservadora, mas era um outro momento, é evidente. Eu estou fazendo essa ironia para dizer que tem um aspecto de fato regressivo nesse programa, mas é um programa.
E o que nós precisamos nesse momento é realizar a crítica desse programa. Porque ele está realizando. Eu não posso agora entrar numa discussão sobre quem vai ocupar esse cargo. Isso não é assunto meu. Sim. A rigor, o que eu quero é que esse governo desapareça. E não que outra pessoa ocupe este cargo. Sim. Diante disso, a questão é, qual é o programa? O que nós vamos criticar efetivamente nesse programa? Né? Quais são os rumos, né, da cultura? Quer dizer, todo o deslocamento que foi feito nos últimos dias por decretos, né, do Ministério da Cidadania para o Ministério do Turismo, enfim. Na verdade, isso visa liberar o Roberto para que ele possa, sem a tutela do ministro anterior, realizar o programa dele. Mesmo porque parece que o Osmar Terra era contrário ao nome dele. Exatamente. Então, na verdade, vai para o outro ministério para liberar o Roberto, para o Roberto realizar o programa dele. Agora, você falou sobre essa questão de não haver conversa, não haver diálogo, mas não existe um temor de, talvez, diálogo, ok, talvez não tenha mesmo, mas de um ataque a proposições que levem a questionamento, que levem a reflexões, e daí no caso da peça de vocês, por exemplo? Para mim, não é só o temor, eu tenho certeza que isso vai acontecer. E eu acho que é a partir disso que nós temos que organizar o pensamento. Porque não pode ser uma questão pontual sobre o cargo, ou sobre essa ou aquela ação. Existe um programa que visa a destruição que está sendo implementado. E é em relação a este programa que nós devemos nos mobilizar. Mas a rigor, não basta a discussão sobre a cultura. A questão nesse momento é o fim desse regime. É o fim deste governo. Então, se nós não atentarmos para isso, nós vamos entrar num debate como se nós estivéssemos num regime democrático, estivéssemos discutindo quem está naquele cargo e quem não está, e fôssemos contra uma ação pontual de um secretário de governo. E não é disso que se trata. A questão nesse momento é que existe um programa de destruição de uma coisa chamada Brasil, não é? Ou, se a gente quiser, a realização de uma ideia muito conservadora e reacionária do que seja Brasil. E acho que é com isso que a gente tem que discutir. Claro. Nesse sentido, eu sinto que, por conta disso, essas duas polaridades, previsível, de certa forma, e trágico, e aí eu digo um ponto muito particular, porque eu sou de uma geração que me formei assistindo Roberto Alvim. É uma figura que fez parte, muito parte, da nossa formação, do círculo. Então é muito vertiginoso ver o tempo, né, manobrando para essas perspectivas. Sim. Nesse sentido é assombroso, assim, só para complementar. Claro. Agora, tudo isso que a gente falou trata um pouco dessa questão das ideologias, dessa polarização que existe hoje em dia. E a peça trata um pouquinho dessa questão também de ideologias. Eu queria que vocês falassem um pouco sobre isso. Vamos voltar com a Gabriela? Fala também sobre o seu personagem, quero saber disso. Boa. Enganchando nessa questão da ideologia, eu acho que a peça é bem aberta diante disso, e a gente teve uma conversa sobre essa relação dos princípios, e a peça traz isso muito forte, assim, o que são os princípios. Sim. E esse tempo que não está, de certa forma, congelado ali, né? O tempo é movimento, e então os princípios são faz parte de uma alquimia do encontro, né, relacional de pessoas, e eles estão sempre se movendo. Então, sinto que as ideologias nesse campo, elas estão num jogo de xadrez, e elas estão se movimentando, assim, não sei, é um pouco da minha percepção. Sim. E a minha personagem, nesse sentido, como ela é a esposa, dentro do enredo que o Rodrigo traz, a esposa desse anarquista, jornalista, revolucionário, que vai para atirar nessa figura do partido, ela está ali como, a princípio, um apêndice, um chaveiro, um lugar, né, como diz o texto, um luxo. E ela é extremamente porosa. E por as pessoas ao redor dela, de certa forma, a verem como um objeto, a tornarem, né, esse objeto, ela vai absorvendo, e ela é bem viva diante disso, uma esponja. Então, de certa forma, ela vai manobrando com, eu ia falar organicidade, mas não é nem essa palavra, mas ela é autêntica. Sim.
Sim. Né? Ela é bem verdadeira diante desses princípios, assim. Enfim, acho que é isso. Ideologias. Vai, José. Espera que eu vou fazer uma breve pausa nessa conversa, a gente já volta a conversar, tá bom? Para mais uma notícia. Lula pode ser libertado a qualquer momento. De acordo com o jornalista Marcelo Auler, que está em Curitiba, o juiz Danilo Pereira Júnior, da Vara de Execuções Penais, já enviou comunicado à Polícia Federal avisando da soltura de Lula ainda hoje. E já começaram os preparativos em torno da Polícia Federal. Grades estão sendo colocadas para que Lula saia do prédio em direção à vigília Lula Livre. Ele já prometeu que o primeiro passo será cumprimentar quem acampa na vigília Lula Livre desde o começo da prisão, desde o primeiro dia em que ele foi preso. E essa decisão do STF foi vista no exterior como uma vitória do ex-presidente Lula. O francês Le Monde, o inglês The Guardian e o americano The New York Times, além da rede britânica BBC, deram destaque à notícia, ao julgamento do STF, que acabou com a prisão em segunda instância. Sobre essa repercussão internacional, conversamos agora com Flávio Aguiar, que está em Berlim, na Alemanha. Oi, Flávio, tudo bom? Olá, Thalita. Como sempre, é um grande prazer falar com você, ainda mais com estas notícias que realmente são boas para todos. Queria que você comentasse como foi essa repercussão de fato aí no estrangeiro, aí internacionalmente. Olha, em primeiro lugar, ela foi assim, imediata. Imediatamente depois da decisão do Supremo Tribunal Federal, com a votação apertada e o voto longuíssimo, inclusive, com as justificativas, imagino que necessárias, do ministro Dias Toffoli para dar realmente um voto decisivo, imediatamente Al Jazeera e o The Guardian repercutiram a notícia. Naturalmente repercutiram cautelosamente, dizendo que a decisão do Supremo Tribunal Federal abria a possibilidade da libertação imediata ou mesmo mais a médio prazo do presidente Lula. Não afirmavam que a decisão tinha libertado o presidente Lula, porque isso dependia, aliás, de acordo com a própria decisão do Supremo, dependia do julgamento específico, né, que vai ser feito caso a caso das pessoas que estarão nesta circunstância de terem sido detidas, é bom reafirmar, pela decisão do Supremo inconstitucionalmente depois da decisão em segunda instância. Agora, a decisão imediatamente se espalhou pela mídia inteira, quer dizer, Estados Unidos, Europa, América Latina, né? Confesso que eu não tive tempo de consultar Japão, mas deve ter repercutido lá também, né? Imediatamente a notícia repercutiu, sempre com esse teor, dizendo que é uma, sim, de uma maneira cautelosa, que a decisão possibilitava a libertação do presidente Lula para aguardar em liberdade as outras instâncias do julgamento. Porém, há um detalhe muito importante. Inclusive, por exemplo, acompanhando aqui, a que eu penso que foi a notícia mais completa sobre o tema, do jornal espanhol El País, né, é ressaltado não só que a Suprema Corte abriu a possibilidade da liberdade de Lula. Caiu o nosso áudio com o Flávio Aguiar. Será que a gente consegue retomar? Ou vamos tentar refazer a conexão? A gente vai voltar a chamar o Flávio, que não está rolando o áudio realmente. Bom, o serviço da peça. Quero que vocês falem quantas pessoas podem assistir, qual é o horário, quais as datas. Conta pra gente. Vai até dia 24 de novembro, no Sesc Ipiranga, Rua Bom Pastor... 828. Eles confirmam para mim. Ah, tá ali, olha só. A peça As Mãos Sujas está em cartaz no Sesc Ipiranga, sextas e sábados, às 8 horas da noite, e domingo às 18 horas, 6 horas da tarde. Isso mesmo. É só adquirir ingresso lá no Sesc mesmo. E no dia 15, que é feriado, é às 18 também. Porque 15 é na próxima sexta-feira, né? Exatamente. É isso. Pessoal, quero agradecer muito a participação de vocês. Muito obrigado. Foi uma ótima conversa. Fiquei morrendo de vontade de assistir, estarei lá. Obrigado. Venha, venha. Pessoal. Obrigado. Valeu. Venha. Olha só, bom para todos, faz um rápido intervalo, fica por aí que a gente já volta. Até já.
Mas também. A gente tá no olho do. Muito obrigada. Você já tinha vindo aqui, né? Já, eu lembro de você. Obrigada, Gabriela. Tchau, obrigada. Scarpelli, até mais. Vou sim, fiquei muito curiosa, quero assistir sim. Parabéns pelo trabalho, pessoal. Valeu, tchau, tchau, tchau. Tá, o Moisés já entra? Já, né? Moisés, pode vir então. Já entra aqui. Ah, o Kleber também já tá aqui, que maravilha. É que eu tava atrasado, achei que. Não, deu tudo certo. Tudo bom? Obrigado. Seja, seja bem-vindo. É a primeira vez que você vem aqui, o Moisés. O Kleber volta. Tudo bem? Tá tão bom aqui no YouTube, se esticar um pouquinho, não vai achar ruim, não. Não, mas a gente tá pretendendo esticar bastante, vou te falar. Então, né? Tem que liberar o Moisés. Não, não, Moisés, quando você quiser, você fala, olha, eu preciso sair, e daí pode levantar e sair, eu continuo com o Kleber, tá bom? Tranquilíssimo. Vai ser assim, olha. Não, sim, mas é aqui. É o gradil, é não sei o quê. É muita coisa para preparar. Sem você lá, fica. A gente vai voltar só retomando com o Flávio Aguiar e daí eu já trago a conversa para cá, tá bom? Primeiro vou direto com o Moisés para falar sobre os preparativos para recepcionar o ex-presidente e daí a gente começa a conversar, tá bom? Ótimo. Combinado. Você não quer fazer separado? Deixa ele primeiro aqui. Não, não, não. Mas vamos fazer aqui juntos, acho melhor, né? Ok. Vamos lá. Bom, para todos de volta ao vivo, a gente conseguiu reconectar nosso contato com Flávio Aguiar, que comenta na Alemanha, em Berlim, como foi a repercussão internacional sobre a decisão do STF, que acabou com a prisão em segunda instância. Oi, Flávio, retome. Você acabou falando sobre o jornal espanhol, que deu grande destaque à notícia. Exatamente, deu um destaque e publicou uma reportagem bastante completa que sintetiza muito o conjunto de reportagens que saiu na mídia internacional aqui na Europa, nos Estados Unidos, na América Latina. E eu estava até dizendo que eu não tive oportunidade ainda de consultar, por exemplo, países como o Japão, né? Mas que certamente isso repercutiu lá também. Eles ressaltam que os próprios juízes de Curitiba, os promotores, já tinham aventado a possibilidade da liberdade provisória de Lula, né? Então, isso é um detalhe a favor também. E eles ressaltam também a imensa popularidade que ainda cerca o presidente Lula, apesar de todas as acusações que existem contra ele. Também ressaltam o caráter controverso do processo da Lava Jato. É bom lembrar que o El País é um dos jornais, uma das mídias, que está repercutindo as revelações do The Intercept, né? Que, aliás, tem uma repercussão razoável aqui na Europa também, porque a gente sabe que o Glenn Greenwald é um jornalista extremamente conceituado no mundo inteiro, prêmio Pulitzer e outros prêmios também que ele recebeu, grandes reportagens, como as entrevistas de Edward Snowden, de modo que, inclusive, esse episódio agora dele recente, com essa agressão absurda que o Augusto Nunes fez contra ele, repercutiu aqui na Europa intensamente. E eles repercutem também, e o país deu um destaque para isso, o escândalo que foi a nomeação de Sérgio Moro como ministro da Justiça de Jair Bolsonaro. Quer dizer, então, o próprio prestígio da Operação Lava Jato está em questão, está sendo questionado, e essa decisão do Supremo agora corroborou também essa queda de prestígio da Lava Jato. Aguarda-se os próximos acontecimentos. Eu li também, vi aqui na internet, esse anúncio de que o juiz Danilo Pereira Júnior fez, de que ordenaria a libertação de Lula nas próximas horas, nos próximos momentos. É claro que isso ainda não repercutiu aqui. A mídia vai esperar, naturalmente, que isso aconteça de fato, quer dizer, que Lula de fato seja libertado e que vá ao encontro dos seus correligionários aí lá em Curitiba e no Brasil inteiro. Mas eu posso desde já afirmar que a expectativa é muito grande, porque Lula é uma referência internacional, não só atualmente das esquerdas, mas eu diria até mesmo das expectativas do pensamento liberal, que acompanha com preocupação o que está acontecendo no Brasil em termos de restrições das liberdades democráticas e agora também
com um juízo mais afinado sobre as arbitrariedades cometidas pela Operação Lava Jato. Flávia, é sempre um grande prazer conversar com você e a gente fica imensamente agradecido. Muito obrigada. Igualmente, Lula livre. Um beijo, até mais. Bom, vamos voltar para o nosso estúdio e a gente volta a falar sobre a decisão do STF que caiu com a prisão após julgamento em segunda instância, isso foi ontem à noite, e hoje existe essa possibilidade de soltura do ex-presidente Lula. Estamos com Kleber Carrilho, professor dos cursos de pós-graduação em Marketing Político e Propaganda Eleitoral e de Gestão de Comunicação e Marketing da ECA USP, e Moisés Selerges, que é diretor administrativo do Sindicato dos Metalúrgicos do ABC. Bem-vindos, pessoal. Muito obrigada pela presença. Eu que agradeço pelo convite. Obrigada. Obrigado. Vamos começar com Moisés. Lula já disse que primeiro ele vai para a vigília Lula Livre, que é logo ali na frente da sede da Polícia Federal, e depois viaja para São Paulo, para São Bernardo do Campo, e quer vir ao Sindicato dos Metalúrgicos. Eu quero que você fale como que tá esse, como estão os preparativos no sindicato e qual a expectativa. Bom, boa tarde. A expectativa é grande. São 580 dias que ele saiu do sindicato, né? Aliás, 580, se a gente somar 5 com 8, dá 13. Ele estava brincando lá no sindicato sobre isso. Quando ele foi preso aquela vez pela ditadura, o DOPS, somando aqueles números, também dava 13. E a expectativa é grande. Agora, é lógico, nós estamos aguardando a decisão lá do juiz na questão do alvará. Sabemos que o Zanin, o advogado dele, está lá na Justiça Federal, para que isso ocorra, e a expectativa de que ele venha para cá. Embora o sindicato já está preparado para recebê-lo, mas a gente está discutindo que entre nós, que o que a gente quer, na verdade, não é parar aí nessa questão da segunda instância. Na verdade, para nós, o mais importante é que anulem os processos. Sim. Né? Inclusive, acho que está na segunda turma lá do STF, a questão da suspeição do Moro. Do ministro. Parece que vai ser pautado, inclusive, agora até o final de novembro, essa questão. Isso, parece que vão pautar isso até novembro. Né? Porque a questão da... É lógico, a liberdade dele é importante para nós, mas não basta. Nós queremos a anulação do processo todo. Né? É isso que nós estamos aguardando. A expectativa, inclusive, é que ele vá até o sindicato para fazer um comunicado à nação. Foi como ele chamou, é isso mesmo. A gente tinha conversado com ele através de cartas e vídeos, e colocamos para ele que era importantíssimo que ele fizesse o pronunciamento que ele tem que fazer para os brasileiros a partir daqui do sindicato. Quando a gente fala em Lula vai voltar para casa, a gente não pensa no apartamento dele, a gente pensa no sindicato, a gente pensa que a casa dele é aqui, e estamos aguardando, estamos aqui conversando com vocês, mas esperando o telefonema lá de Curitiba, dizendo, olha, prepara aí que o velhinho está chegando. Ó, se tocar aí pode atender, inclusive, tá bom? Eu deixei meu telefone com o Tarcísio, mas a TVT vai ficar sabendo e vai estar conosco, com certeza. Sim. Kleber, você está, inclusive, uma reportagem do Renato Ruvai, da revista Fórum, ele falou que Lula provavelmente sai da prisão mais forte do que entrou. Você concorda com essa opinião? Olha, o cenário é muito interessante porque há um ressignificado do ex-presidente Lula quando sai da prisão neste momento, porque ele, como ele disse, quando saiu daqui da frente, quase daqui da frente, há 580 dias, a questão da ideia, né? É não mais um homem, uma ideia. Isso é interessante porque grande parte da esquerda precisa dessa ideia, inclusive para se manter ativa na oposição ao governo Bolsonaro. Então, eu acredito que para a narrativa, para a construção do personagem político, e a gente analisa essa formação de imagem, né, essa prisão, é óbvio que a gente não vai falar que faz bem, mas é uma prisão que complementa, que dá ao personagem, ao ex-presidente Lula, uma ideia de que ele realmente é alguém que pode liderar um processo de oposição de forma, como eu disse, ativa contra o governo Bolsonaro e as forças que mantêm o governo Bolsonaro. Então esse é um cenário aí que a gente precisa entender até como vai ser a resposta tanto do governo Bolsonaro quanto as outras alternativas mais ao centro, como é que elas vão encarar essa volta do ex-presidente Lula para a rua, né? Porque parece que é apenas uma pessoa na rua, mas não é, né? É uma capacidade de articulação, de demonstrar caminhos, né?
por mais críticos que alguém, por mais crítico que alguém possa ser a ele, todo mundo reconhece a capacidade de liderança, de juntar pessoas para pensar num mesmo ideal que ele tem. Ele tem essa capacidade e que talvez a esquerda e as oposições em geral estejam sofrendo tanto hoje. Então ele é uma esperança para uma grande parte desse ambiente político e acredito que ele modifica tanto o ambiente neste momento para o governo Bolsonaro quanto as próximas ações. Quando a gente olha para a eleição para prefeito e vereadores no ano que vem, ela se modifica completamente com Lula preso ou Lula solto. Isso é muito interessante para a gente observar. Sim. A gente até comentava que, mesmo na prisão, Lula era mais procurado para entrevistas do que o próprio presidente Bolsonaro. Você acha, Moisés, que essa saída dele vai fazer com que ele se torne um agente político bastante importante? Sim, eu acredito que sim. Ainda mais na conjuntura que a gente está vivendo, né? O Brasil, a conjuntura está complicada, essa relação de ódio. Sabe que existe, quer dizer, diminuiu um pouco na minha avaliação, mas ainda existe. Eu acho que com a saída dele também vai trazer na memória das pessoas, dos trabalhadores, como é que foi o governo dele. A gente vê tanta coisa que acontece, ou melhor, até que não acontece no governo Bolsonaro. A indústria se acabando, aqui no nosso caso, na nossa região, aqui na nossa base. Espera, eu vou te interromper rapidinho. O advogado Cristiano Zanin, o advogado de defesa do ex-presidente Lula, está ao vivo agora. A gente vai acompanhar essa entrevista. Não, porque isso, na verdade, não está na minha alçada. Não, mas ele não perguntou a vocês? Não, a minha alçada é a exposição jurídica do caso, que foi feita com toda a explicação que já apresentamos hoje a vocês. Doutor, na conversa prévia, ele vai sair pela porta da frente, conversar com o pessoal? Eu, não, na verdade, não poderia dizer, porque agora temos que aguardar a decisão e aí qualquer desdobramento terá que ser definido pela equipe do ex-presidente. E a expectativa dele ser solto ainda hoje, doutor? Alguma previsão, alguma coisa que possa sair não, hoje? O que temos, na verdade, é o pedido da defesa para que haja severidade na análise. O pedido obrigado, da defesa pessoal. Que saia hoje. Esse foi o advogado Cristiano Zanin, advogado de defesa do ex-presidente, e ele parece ficar meio em dúvida em relação à soltura hoje. Vocês acreditam que ele seja solto ainda hoje, Moisés? Os preparativos são para isso, para que no sábado ou domingo ele já esteja em São Bernardo? A gente está nessa expectativa, porque a questão do julgamento ontem no Supremo, ele foi um julgamento transmitido pela TV Justiça, se deu bastante publicidade, os meios de comunicação todos falaram dessa questão, então é uma coisa que todo mundo sabe. Né? Então, penso que o bom senso, o correto, é a liberdade dele já. Sim. Né? O tema foi discutido ontem no Supremo. Imagino que se fosse ao contrário, se fosse para prender. Eles iam esperar, então... Seria uma decisão mais rápida. Se fosse para prender, ele rapidinho ia vir buscar, né? Sim. Então, eu acho que se o juiz lá, creio que tenha bom senso, ele deve liberar já a saída dele hoje. E o presidente passa lá na vigília, cumprimenta aqueles guerreiros e guerreiras, porque para ficar ali não é qualquer um. E cumprimenta o pessoal e vem para cá. Vem para cá, vem para a casa dele, dá uma passadinha no sindicato. Aí, depois da decisão do juiz, a gente deve anunciar que hora que deve ser o ato aqui no sindicato, para que as pessoas possam vir aqui dar um abraço nele, que ele está precisando e nós também. Mas é um momento bastante importante, inclusive para os membros do sindicato, para todos os trabalhadores. Com certeza. Todo mundo quer abraçar. Todo mundo quer abraçar. E não é só uma questão de carinho, mas é uma questão de esperança também, né? Porque a gente vê a situação que está, o país, então a gente vê nele uma esperança das coisas poderem melhorar, para o trabalhador voltar a ter emprego, para ele poder ter as coisas dele, os filhos empregados, comprar uma picanhazinha para bater na laje lá com os amigos. A esperança é que a gente volte a ser feliz com a saída dele. Então ele sabe o que ele representa e os trabalhadores sabem que ele tem capacidade junto com os movimentos sociais, junto com outros companheiros, de fazer o Brasil voltar a sorrir.
Sim. Agora, Kleber, a gente falava sobre essa questão do tabuleiro político. Eu ouvi alguns analistas dizendo que Bolsonaro está apostando, inclusive, numa maior polarização política por conta da soltura do ex-presidente, que seria talvez algo bom para o governo Bolsonaro, porque é isso, acirrar essa polarização, fazer com que os bolsonaristas voltem a se unir, porque haviam algumas divergências, né, entre eles. Você acredita nisso? Olha, é óbvio que a gente nota que esse movimento pode acontecer e deve acontecer. Só que se a gente pensar em termos de prazo, e se a eleição, a tentativa de reeleição do Jair Bolsonaro vai ser em 2022, talvez essa soltura esteja ocorrendo no momento, para ele, que não é um bom momento. Afinal, eu duvido que essa junção em cima deste tema, a soltura do ex-presidente Lula, vá manter essas pessoas unidas durante mais 3 anos. Né? Então, eu acredito que haja esse movimento, mas ele, ou ele foi mal planejado, né? Ou não foi planejado, saiu do controle, porque isso poderia acontecer lá no final de 2020, início de 2021, e manteria acesa essa chama dos adeptos ao Bolsonaro para tentar uma reeleição em 2022. Agora, pensando também não só na imagem, mas na capacidade do ex-presidente Lula de organizar as forças políticas, e aí o que é interessante é que poucas lideranças no Brasil hoje conseguem ainda ter acesso a o que a gente pode chamar de centro, né, que está lá, que é representado inclusive pelo baixo clero na Câmara. Poucas pessoas conseguem ter esse acesso como o ex-presidente Lula. Então, é um risco para o governo Bolsonaro muito grande, porque além de ter esse risco da imagem, é o risco da negociação. Né? Eu duvido que o ex-presidente Lula saia da prisão hoje e não pense em objetivos políticos. Né? Ele não vai querer apenas ser o personagem a ser observado, lembrado. Ele vai querer ir para o dia a dia da negociação. Quem o conhece de perto, e creio que você conheça bastante, sabe disso. Ele vai querer amanhã sentar e tentar organizar tanto a esquerda quanto a oposição, que não é de esquerda. E tem crescido no governo, neste momento, essa oposição que não é de esquerda ao governo Bolsonaro. Então, este é um cenário que é muito arriscado para o governo Bolsonaro, com certeza. Sim. Você queria complementar alguma coisa? Não, eu acho que essa linha de raciocínio é isso mesmo. Também, às vezes, eu ouço algumas pessoas falar, não, porque é bom para o Bolsonaro. Eu não vejo que é bom para ele, não. Ele não consegue fazer uma composição de forças no Congresso, na Câmara, no Senado, do jeito que está hoje. O partido dele tem a segunda maior bancada na Câmara. E os caras ficam brigando lá, só falta sair no tapa. Né? Aí sai Lula e acham que é bom? Não vejo assim. Não descarto isso, mas também não vejo isso uma coisa tão clara e certa que vai ser isso, não. Sim. Agora, a extrema-direita está chamando manifestações para amanhã. Isso da rua vai ser um termômetro para medir para onde a gente vai caminhar? Na verdade, essa manifestação já era para semana passada, né? Não houve por causa do Enem, alguma coisa do tipo, e foi adiada para o dia 9. Agora, o tema dessa manifestação é muito interessante, é prisão em segunda instância, perfeito. A ideia, segundo o que eu andei lendo, é pressionar o legislativo para que aprove com celeridade, com rapidez, essa emenda para garantir prisões em segunda instância. Eu até entendo que vá haver essa pressão. Agora, a possibilidade de haver sucesso numa aprovação de prisão em segunda instância, a possibilidade é muito pequena, porque isso atingiria diretamente muita gente que está no Congresso hoje. Né? Então, seria um risco enorme, duvido que isso vá acontecer. E aí, o simples fato de não ver o principal pedido atendido, é provável que diminua o poder dessas manifestações. Amanhã, principalmente, se o ex-presidente Lula estiver solto já, a manifestação tende a ser grande, sim, claro. É óbvio, porque é demonstração de força. No entanto, o que é curioso é que não há agenda para a continuidade dessas manifestações. Né? Se houvesse uma agenda
uma possibilidade. E é muito difícil quando a gente pensa em manifestação favorável ao governo. É uma coisa que, por melhor que seja o governo, não se consegue. Né? A gente vê inúmeros exemplos nos nossos vizinhos e tal. Ah, não, tem manifestações favoráveis ao governo. Sim, mas sempre aquela coisa... Então, há uma tendência que essas manifestações, embora tenham um tema hoje, que é a soltura do ex-presidente Lula, talvez não tenham mais força daqui para frente. E aí... Eu retomo aquilo que eu dizia antes. A soltura do ex-presidente Lula talvez seja o último grande argumento que o governo Bolsonaro tem. Né? Então teve reforma da Previdência, teve uma série de coisas que levou gente para a rua. Agora, além da soltura do ex-presidente Lula, o que há mais? Então, ok, soltura hoje ou amanhã, manifestações, então um mês aí com duas, três grandes manifestações... pelo Brasil todo, mas na sequência a tendência é que isso diminua. Sim. E aí, qual vai ser o fato depois? É óbvio que tem gente planejando, né? Tem gente lá pensando qual é o próximo fato. Agora, é muito difícil a gente pensar que pode haver um fato maior do que a soltura do ex-presidente Lula. Sim. Agora você falou sobre essa questão da disposição do presidente Lula de sempre dialogar sobre política, de conversar sobre política. Você acha que vai ser um dos primeiros passos, Moisés? Ou pelo que você conhece, não vai ser tão cedo assim? Não, mas eu penso que isso já está acontecendo. Sim. Mesmo quando ele estava... quando ele está ainda, né? Espero que saia hoje. Mas mesmo dentro do cárcere, ele já fazia articulações, sim, políticas. Né? Tem razão no que diz, porque... ele se preocupa muito com o Brasil, né? Se preocupa muito com o país e eu não conheço ainda uma pessoa que saiba fazer tão bem articulações políticas, né? Às vezes, inclusive, criticado pela própria esquerda, pela própria militância do Partido dos Trabalhadores, né? Mas eu penso que ele já está planejando isso e eu acho que o medo também da soltura do presidente é porque reconhecem que ele sabe fazer muito bem isso. Sim. Articular, conversar, ele com certeza vai querer andar o Brasil, porque ele é um personagem que ele faz a articulação política, ele sabe dialogar, ele sabe ouvir, mas ele sabe também falar para o povo, né? Então, ele tem tudo que um governo que está aí tem que ter preocupação. Então, eu acredito que isso ele já está fazendo já desde Curitiba, sim, através das cartas, das visitas que recebeu, ouvindo análise de conjuntura. Eu tive a oportunidade de visitar ele lá em Curitiba junto com o companheiro João Paulo do MST. A primeira coisa que ele pediu para que a gente falasse, nos serviu um café ruim demais. Foi ele que fez? Foi ele que fez. Ele achou que estava bom, né, mãe? E ele falou, ó, eu quero que você me faça uma análise de como é que você está vendo através do sindicato, e pediu para o João Paulo também fazer uma análise de conjuntura. Sim. E ele colocou a dele quando ele falou da questão da soberania do país. Essa semana teve a questão do pré-sal, né? Sim. Entendeu? Então, leões, ele faz política, ele vive isso, né? Sim. Agora, você falou sobre essa questão dos tempos de ódio que a gente vive, os tempos violentos em que vivemos, e você, inclusive, falou que tem uma percepção de que isso diminuiu um pouco. Vocês têm preocupação com a questão da segurança do ex-presidente? Sempre temos, né? Sempre temos. O sindicato está preparado para recebê-lo e, lógico, em algum momento da conversa a gente se preocupa com isso. Embora o presidente Lula seja muito difícil de lidar com isso, porque ele não se preocupa. Ele está, o povão está querendo abraçar ele se joga mesmo e vai abraçar todo mundo e tal. Mas temos que ficar esperto, porque é o que foi dito aqui. Muitas pessoas adoram, gostam dele, respeitam, mas nesse país que a gente está vivendo, sempre tem um... É perigoso, né? Então, é lógico que ele tem a equipe dele de segurança, que se preocupa muito com isso. O sindicato se preocupa com isso, mas eu acredito que nem estava sendo falado agora que vai ter manifestação da direita marcada para esse final de semana, que faça uma manifestação que seja pacífica e que seja respeitada. Sim. Assim como a esquerda, quando for fazer manifestação também que seja, eu estou vestido de vermelho, eu quero sair na rua e, sabe, eu converso com pessoas que votaram no Bolsonaro e respeito as pessoas que votaram e eu quero que me respeite, porque eu votei um outro candidato, sabe? Eu acho que a gente precisa começar a pregar um pouco mais essa questão do respeito. A pessoa não é minha inimiga. Eu me lembro que em 1989, quando teve a eleição onde o Fernando Collor ganhou a eleição, pouco tempo depois teve o confisco da poupança da Zélia Cardoso de Mello, não era ministra, era a Zélia, né? E aqui no sindicato, o presidente Lula veio depois da eleição e teve o confisco, aí aqui no sindicato fizeram uma camiseta dizendo assim,
não reclame comigo. Votei no Lula. Porque o pessoal estava puto por causa do confisco. E deram uma camiseta para ele. Ele deu uma bronca danada. Falou, vocês fizeram a camiseta errada. Tem que fazer. Reclame comigo. Votei no Lula. Então, a gente tem que trabalhar um pouco isso. Quem está decepcionado com o governo Bolsonaro, vem aqui, vamos conversar. Sim. Sabe, não pode ter inimigo, não pode ter briga nas redes sociais, não pode, sabe, briga de família, porque um votou no Bolsonaro, outro votou no Haddad. Acho que a gente tem que pegar, aproveitar esse momento e tentar pacificar um pouco o país. Sabe, porque essa guerra quem está perdendo é todo mundo. Claro. Agora, o Kleber levantou essa bola sobre, talvez a soltura do ex-presidente não faça efeito para 2022, mas imediatamente faz efeito nas eleições municipais. Você acha que, presente nesse cenário político, candidatos que saiam pelo PT terão mais força com o ex-presidente solto? Eu acredito muito, principalmente em campanhas para prefeito, essa presença na cidade, andar na rua ao lado de um candidato, faz toda a diferença. E assim, eu estou dizendo isso e não estou me referindo só, por exemplo, quando o presidente Lula estava na presidência e que realmente ele influenciou muita gente a votar em candidatos do PT. Mas antes mesmo, ele já tinha uma... Antes de ser presidente já como candidato derrotado duas, três vezes a presidência, ele tinha essa capacidade de fazer... De levar uma presença mais institucional do partido e da esquerda para candidatos a prefeito. E isso ele vai continuar fazendo, lógico, com o poder de ter sido ex-presidente e mais, com a possibilidade de ser o contraponto ao PSL, aos candidatos que seriam, que esperam, que talvez sejam... porque a gente não sabe o que acontece com o PSL, apoiados pelo Bolsonaro. Então, o ambiente de ruptura, de uma divisão, continua. Né? E isso vai aparecer muito na campanha para prefeito. O que é importante a gente entender só... Espera um minutinho que eu vou interromper. Os advogados do ex-presidente acabaram de entrar na Polícia Federal, então possivelmente logo a gente vai ter uma resposta em relação à soltura do ex-presidente. E a gente vai falar agora sobre os aspectos jurídicos dessa decisão do juiz que está ali em plantão sobre o ex-presidente. A gente fala com o professor de Direito Processual Penal, Fernando Ideu. Oi, Fernando, tudo bom? Oi, Thalita, tudo bem? Boa tarde a todos, espero que todos estejam bem aí. Estamos bem, você também. Vamos lá, os delegados acabaram, os advogados de defesa acabaram de entrar, então, na Polícia Federal. Esse seria o momento, então, de voltar com uma resposta, tendo em vista que parece que já existe um comunicado em relação à soltura do ex-presidente. Bom, acredito eu que a soltura do presidente seja questão de horas, ou no máximo, né, já seria uma ilegalidade absurda, de dias. Né? Acho que após a decisão do STF, não é só mais uma questão de Lula livre, é todos que estão presos nessas condições livres, imediatamente. O STF já decidiu, né, que não pode ter esse tipo de prisão. Então, o Estado, depois disso, admitir que essas pessoas continuem presas, isso é um absurdo, né? Isso é terrível, não pode ser nada pode ser mais aterrorizante do que isso. A Suprema Corte já decidiu que essa forma de prisão é ilegal e o Estado continuar admitindo que prisioneiros continuam, durmam mais uma noite, mais um fim de semana nessa condição, né? Todos deveriam ser colocados, todos nessa condição, presos por uma execução provisória da pena após a execução, deveriam ser colocados em liberdade imediatamente. A gente já falou, inclusive, com o professor Guilherme, ele disse que não existe um tempo, então não é só até as 5 horas que é o tempo ali hábil para tempo de exercício ali da função, mas que essa decisão poderia sair a qualquer momento, inclusive no final de semana, Fernando? Inclusive no final de semana, né? Claro, o judiciário tem as suas pausas, né, no final de semana, mas mesmo no recesso existe um plantão, né? A questão da liberdade é muito superior à burocracia estatal, né? Qualquer prisão injusta, não importa se é de madrugada, se é de sábado, se é de domingo, sempre deve haver um juiz de plantão para decidir esse tipo de questão, esse tipo de matéria, especialmente aquelas atinentes à liberdade de alguém.
Outra coisa que tem acontecido hoje, que é notícia, inclusive, é, deputados e senadores estão caminhando com pauta da prisão de segunda instância, em segunda instância, no Congresso. Existe uma dúvida em relação a essa ser uma cláusula pétrea, que é, não é possível mexer nela. Qual a sua opinião sobre isso? A gente teria que falar isso de uma forma mais detalhada, né? Mas, assim, a princípio, eu reputo a decisão do Toffoli muito ruim, né, muito ruim nesse ponto de querer falar, ah, a bola está com o Congresso, eles que decidam, isso aí pode fazer, vejam aí, não é cláusula pétrea. Ninguém nem perguntou para ele, mas ele está falando, não, veja bem, está tudo tranquilo aqui, é cláusula pétrea, não é cláusula pétrea, vocês fazem o que vocês quiserem, eu estou aqui meio que, uma decisão meio covarde, sabe? Ninguém nem perguntou para ele se é cláusula pétrea ou não, ele já está se manifestando a priori. O que eu acho, não é tão simples de compreender isso, mas... é possível mudar o sistema recursal, não é possível mudar a Constituição nesse sentido. Não dá, porque onde está escrito assim, ó, ninguém será considerado culpado até o trânsito em julgado, isso não pode ser mudado, isso é um direito individual. Está lá na cláusula pétrea, né? Entre as cláusulas pétreas está lá, direito individual. Então, isso não pode ser mudado. Culpa, trânsito em julgado, não pode. O que você pode fazer é mudar o conceito de trânsito em julgado. O que eu sempre vim defendendo é, não pode o juiz da cabeça dele mudar o conceito, falar assim, ah, é um trânsito em julgado mais ou menos, isso aqui é uma parte de trânsito em julgado, é o trânsito em julgado progressivo, isso aí é balela, não existe. Aí é o cara da cabeça dele mudando. O que pode acontecer é uma mudança constitucional para mudar o sistema recursal. E aí, se vier uma emenda à Constituição que acabe com o STJ, por exemplo. Acabou. E o STF é só para ações abstratas. Não é caso concreto. Ou seja, aí mudou o sistema recursal, percebe? Aí você muda o conceito de trânsito em julgado. Mas essa mudança não pode ser uma mudança meramente, ah, ninguém será considerado culpado até o trânsito em julgado ou decisão em segunda instância. Isso não existe. Isso aí é uma forma tosca, rudimentar, não é jurídico isso, né? É igual falar em pacote anticrime. Eu estava dando uma palestra lá sobre isso. Lei anticrime, isso é um negócio que é um déficit cognitivo muito grande, né? É uma operação de marketing, porque o crime só existe com a lei. A lei que cria o crime. Então, você vai fazer uma lei anticrime, como se a lei combatesse o crime. Então, é esse tipo de déficit cognitivo que a gente não pode admitir. A Constituição está colocando de forma muito clara, culpa, trânsito e julgado. Você pode modificar o sistema recursal, já houve propostas nesse sentido, os ministros mencionaram, inclusive a proposta do Peluso, mudar, né, deixar que o recurso especial extraordinário tenha um caráter de ação rescisória, por exemplo, mas isso é uma mudança sistemática, né? Não é um negócio pontual, colocar uma vírgula e falar, ah, onde faz trânsito julgado faz vírgula, ou decisão de segunda instância, isso é tosco, né? Sim. Não faz sentido. Fernando, agradeço demais as suas explicações e a sua participação aqui no Bom Para Todos. Muito obrigada, um abraço. Eu que agradeço, um beijo para você e para todos aí no estúdio. Que a decisão seja cumprida logo, né? Que as coisas não só para o Lula, mas que todos que estão nessa condição injusta de prisão tenham a sua liberdade logo. Porque é muito fácil um ministro falar, ah, depende do juiz, tem pedido uma procuração. Eu queria ver se fosse ele que tivesse preso nessa situação, se ele ia dormir tranquilo, falando, ah, mais um fim de semana não tem problema, não tem... o cara está preso mesmo, então tem que ter um comprometimento com a dignidade do outro, é isso que falta no nosso judiciário. Perfeito. Um beijo, Fernando. Bom final de semana. Até mais. Bom, a gente vai voltar a conversar aqui no estúdio, vou pedir inclusive para o Kleber retomar o pensamento e a gente está esperando a qualquer momento, então os advogados entraram na Polícia Federal e a qualquer momento podem vir com a decisão, com o resultado dessa conversa que está acontecendo ali dentro. A gente falava sobre eleições municipais e sobre a força do ex-presidente, a força que ele vai exercer nessas próximas eleições. Então, e eu dizia sobre a presença dele dando um ar... uma institucionalidade da esquerda, é estranho esse termo, mas é isso mesmo, validando algumas candidaturas, então que podem ser do PT, claro, é o partido dele, mas que podem ser candidaturas também de outros partidos, né? Quando a gente olha para alguns cenários no Brasil hoje, há poucos dias falávamos aqui do Rio de Janeiro, né? Então uma coisa seria o PSOL com Marcelo Freixo, o PSOL sair sozinho. Outra coisa seria, num segundo turno, por exemplo, o Marcelo Freixo, com a presença do ex-presidente Lula, isso faria com que esta candidatura deixasse de ser somente do PSOL, deixasse de ser somente da esquerda, mas conseguisse alcançar um centro fundamental para conseguir uma eleição. Isso é muito interessante quando a gente olha para o Brasil, né? Você falava sobre o respeito que a gente tem que ter, que as pessoas que não votaram no Bolsonaro têm que ter com quem votou.
a gente pensa que bolsonarista de verdade tem em torno de 15%, que é aquele pessoal que adora o Bolsonaro, que votaria nele de qualquer forma. Agora, tem essa massa aí que completou a votação dele, que é a pessoa que estava chateada naquele momento, que estava sofrendo com as condições econômicas, e essa pessoa precisa de argumento, né? E que talvez esses argumentos, por causa do calor da discussão de 2018, esses argumentos não foram apresentados. Então, em 2020, mesmo sendo eleições municipais, talvez seja esse momento também de entender que existem outras forças de esquerda, existem outras forças ao centro e que respeitam a democracia, mesmo um pouco mais à direita, né? Então, tudo isso é muito importante para a gente entender o papel do presidente Lula para dar esse ar, como eu chamei aqui, de institucional aos democratas, aos progressistas, às pessoas de esquerda. Então, isso tudo só ele consegue, neste momento, no Brasil, representar. Sim. Isso é fundamental. Mas Lula já declarou que não vai se reconciliar com quem apoiou o golpe contra a ex-presidenta Dilma em 2016. E a gente sabe que parte desse centro está incluso nesse apoio. É óbvio também que o ex-presidente Lula sabe muito bem lidar com as palavras, né? Ele jamais sairia agora dizendo vou me sentar com todo mundo. Sim. Mas sabendo da capacidade política que ele tem, ele vai lá, bate um papo, toma um café ou qualquer outra coisa, um guaraná com alguém, com a pessoa que não foi muito bacana em 2016, né? Sim. Mas política se faz deste jeito, não é algo ruim. A gente não está falando aqui, nossa, mas seria terrível ele se sentar com alguém que esteve em outras trincheiras em algum momento. Não, isso faz parte do processo político. Política embora às vezes a gente ouça aqui no Brasil que a política é algo ruim, sujo, não sei, eu ouço isso muito de alunos, né? Mas não, política é negociação, é a arte da negociação. E como a gente está falando de um personagem que sabe fazer isso muito bem, então a gente pode esperar isso dele, sim. É porque, discurso, mas sim, na ação, sim. É que a gente está nessa discussão de chamar essas negociações da velha política, não é? Então, tem a nova política, tem a velha política e foi denominado dessa forma. Eu sempre digo que só há política. Sim. Tem gente que faz o bem com política e tem gente que faz o mal, mas velha e nova, isso... Depois você me explica como é com a velha não, nova. Eu também não sei como eu funciona. Não sei. Moisés, você acha que Lula vai sair com essa vontade de dialogar, de buscar, de repente, o centro para caminharmos para um lugar, para um país mais democrático? Eu concordo aqui com ele. Ele vai conversar, não tem esse negócio. Primeiro, acho que política não tem idade, né? A velha, a nova, acho que política é política, é a arte do diálogo mesmo. E aquele negócio também que a gente aprendeu com ele, política a gente não faz com fígado, né? Política é a arte de conversar mesmo, de dialogar. Sim. Aliás, acho que o governo dele foi um excelente governo porque ele soube dialogar, né? Ele soube conversar. Ele estava convencido que para governar o Brasil, você tem que conversar com todas as forças. Eu me lembro do presidente, acho que no primeiro mandato dele, recebendo os governadores de estado para discutir a reforma tributária. Quem é oposição, você tem que conversar com a oposição, dialogar com a oposição, né? Então eu também concordo, eu penso que é lógico, não vai sair dizendo, olha, eu estou saindo daqui, vou dar uma passadinha no sindicato e depois eu quero conversar com vocês aí que votaram a favor do impeachment da ex-presidenta. Não, ele não vai dizer, tá? Mas eu duvido se alguém mandar um recado, presidente, tem alguém querendo conversar com você. Sim. Se ele vai dizer não, ele não vai dizer não. Ele vai conversar porque ele sabe que o papel dele é mudar esse país. E para mudar esse país tem que ter diálogo com a esquerda, lógico, tem que ter diálogo com o centro, tem que ter diálogo com todos os atores e forças políticas desse país. Sim. Aliás, é isso que está faltando. É isso que está faltando. Se a gente vê hoje um presidente que não dialoga com ninguém, só dialoga com o povo dele que fica falando negócio de AI-5, essas coisas aí, esses malucos aí. Mas você tem um presidente do Senado que tenta dialogar e você tem, inclusive, um presidente da Câmara, que é o deputado Rodrigo Maia, que dialoga. Sim.
inclusive com a esquerda. E que não dialoga. Chama atenção por conta disso, é incrível, não chama, né? Quando todo político deveria fazer isso, então, de fato. Então, falta diálogo. Então, sim. Eu, o Rodrigo Maia é de um partido de direita, na minha concepção, que é o DEM, mas ele dialoga com todas as forças, porque ele está exercendo o papel dele de presidente da Câmara dos Deputados. Sim. Ele está exercendo o papel dele. Como o Davi Alcolumbre também está fazendo a mesma coisa. Eu costumo até brincar com alguns amigos, de vez em quando, que ele está nos botecos tomando um guaranazinho, que quem é presidente desse país hoje é o Maia. Sim. É o Rodrigo Maia. Sim, são os representantes do Congresso, de fato. Agora, foi muito emblemático quando aquele momento em que o ex-presidente foi preso ali na frente do sindicato, aquele grande ato que aconteceu na frente do sindicato dos metalúrgicos. Do ponto de vista do marketing político, é importante que ele volte para esse lugar, que ele realize um ato nesse local? Eu até conversava ontem sobre isso, né? Passando aqui na frente do sindicato e imaginando que essa seria a conclusão mais viável. Porque ele poderia fazer um segundo capítulo daquele discurso, né? Aquele discurso é muito importante como documento político. E isso é muito interessante porque a gente não teve o tempo ainda de o distanciamento necessário para analisá-lo como um documento político. Ainda há paixões, ainda as pessoas ou são contra, ou são a favor, ou se emocionaram, não. Se a gente olha para aquele discurso nos detalhes, ele é um documento que provavelmente vai ser estudado aí nos livros de história nos próximos anos, né? E este novo documento é necessário para dar uma continuidade, dar uma resposta e, principalmente, apontar os rumos para os liderados. Então, se a gente pensa no ex-presidente Lula, e ele é um líder importante que tem uma grande parte da população esperando, mesmo os que não votariam nele, e isso é fundamental que a gente pense, mesmo os que não votariam nele ou que estão chateados, que jamais voltariam a votar nele, todos eles esperam este encaminhamento. Né? Então, por isso que esse movimento, esse momento que vocês estão planejando é algo muito importante para a gente analisar com esta cara de documento histórico, como foi o do ano passado. Acredito que ele consiga fazer isso, até muito interessante que ele vai conseguir fazer isso ainda com a lembrança muito clara do documento anterior. Por isso, daqui para frente, você vai ver muitas campanhas eleitorais da esquerda, do PT, usando os termos, usando as palavras desses documentos, porque eles vão ser formadores do pensamento de esquerda, de uma parte do pensamento de esquerda do Brasil dos próximos anos. Sim. Vocês conseguiram, com agilidade, porque foi ontem essa decisão foi tomada, não sei se vocês esperavam que a decisão do STF fosse nesse caminho, e vocês tiveram tempo para se organizar e para movimentar a militância, para que essa militância faça parte desse ato? Na verdade, é 580 dias, né? Sim, não então, foi só ontem. Então o sonho é... A gente teve algumas expectativas frustradas nesses 580 dias, a gente ficava até um pouco descrente quando falava lá do Supremo, a gente ficava descrente, porra, não vai sair isso, não vai dar certo, não vai dar certo. Então, a gente, todo o tempo, a gente meio que já está preparado para receber o presidente. Está preparado, quer dizer, a gente está preparado para não deixar ele ir, na verdade. Né? Então, se a gente está preparado para não deixar ele ir, a gente está preparado para recebê-lo. E a militância, o dia de hoje, na verdade, ontem, quando saiu a decisão lá que o Toffoli, depois daquele voto dele lá, aí depois você pode até me explicar o voto, eu achei meio maluco lá mesmo, que nem o cara falou aqui, mas terminou, já tinha gente ligando, perguntando, é para ir para o sindicato já? Puxa. Né? Então existe uma expectativa, a direção está gravando vídeo para soltar nas redes, porque a militância está cobrando a vinda aqui já para o sindicato. Agora o que a gente está dizendo é que está esperando aí a decisão do juiz lá da 12ª vara para a gente startar. Tem pessoas já organizando ônibus de Brasília, do interior do estado, e perguntando para a gente. Eu acho que é um momento de festa a saída do presidente, se isso concretizar, oxalá dê certo isso, mas a nossa festa ela não pode durar muito tempo. Entendeu? A gente vai tomar uns Guaraná, mas não pode tomar muito porque tem muita coisa para fazer. Sim. Entendeu? A gente não tem muito tempo de ficar festejando muito, não. Sabe? Dá aquela satisfaçãozinha de matar a saudade e
Então, daqui a pouco, eu acho que a gente vai estar encontrando com ele aí, vai estar festejando. Sim. E a TVT vai estar junto com a gente lá, hein? Esquece. Sim. Moisés precisa sair. É. É isso. Quero agradecer muito a sua presença aqui. Boa sorte com os preparativos e a gente vai estar acompanhando tudo de perto, inclusive qualquer novidade. Só o espaço está aberto, é só entrar em contato com a gente. Ah, legal. Eu que agradeço. Foi um prazer estar aqui. Prazer estar com o professor. Obrigada. Tá bom? Enquanto isso, espera um pouquinho, só que eu vou chamar um vídeo. A gente vai ver agora a fala do advogado do ex-presidente Lula, Cristiano Zanin, assim que ele saiu da Polícia Federal. Aquela anterior não é de agora, ele continua lá dentro da Polícia Federal, mas a anterior a gente pegou só o final. Vamos recuperar essa fala para saber direitinho o que ele falou. Roda pra gente. Olha, nós despachamos com o doutor Danilo, que é o juiz que hoje está responsável pela vara de execuções penais aqui de Curitiba, e expusemos a ele a nossa compreensão do assunto e agora temos que aguardar uma decisão. Nós vamos agora aguardar, pedimos urgência, enfim, que houvesse celeridade na apreciação do pedido, mas isso agora depende exclusivamente do magistrado. Mas ele não adiantou nada em relação a essa decisão? Não, na verdade, não houve demora. Havia outros pedidos sendo também analisados, outros advogados. E é isso, um procedimento normal, uma audiência rápida, de 15 minutos, por aí. E tem alguma questão que tem que ser resolvida? Bom, agora, quer dizer, nós expusemos a nossa compreensão, reiteramos o pedido para que seja restabelecida a liberdade plena do ex-presidente Lula, expusemos a urgência que é inerente ao caso, e agora vamos aguardar uma decisão. Mas ele deu outra frase para isso? Expectativa em relação a essa decisão? Não, não há nenhuma expectativa. A decisão poderá sair hoje ou não. Se ele vai passar para o MPF? Não. Na verdade, ele ouviu os nossos argumentos e agora vai fazer análise do caso. Ele fez alguma argumentação com relação à segurança, de como seria a saída dele, a logística? Não, porque isso, na verdade, não está na minha alçada. Não, mas ele a minha alçada, a minha alçada é a exposição jurídica do caso, que foi feita com toda a explicação que já apresentamos hoje a vocês. Obrigado. Vamos sair pela porta da frente, conversar com o pessoal. Essa foi a fala de Cristiano Zanin assim que ele saiu do TRF4. Lembrando que ele está na Polícia Federal e Moisés, diretor do Sindicato dos Metalúrgicos do ABC, acaba de receber notícias em primeira mão. Queria que você contasse. Na verdade, eu estava até saindo já da entrevista para ir lá para o sindicato. E nós recebemos informações de pessoas muito próximas ao Zanin. Que o Zanin, na verdade, entrou lá na PF e o presidente está colocando uma roupa bonitinha, dando uma ajeitada no cabelo. Bom, eu não tenho cabelo. Dando uma ajeitada no cabelo e na barba. Parece que foi concedido, sim, a liberdade do presidente. E daqui a pouco ele deve cumprimentar lá o pessoal da vigília e se encaminhar aqui para São Bernardo do Campo. Então, é legal estar aqui nessa entrevista. Claro. E essa informação que daqui a pouco o presidente vai estar conosco. Então, vamos recebê-lo com bastante alegria e dar um monte de abraço nele. Bom receber essa notícia de vocês. Legal, cara. Obrigada, Moisés. Obrigada pela participação. Boa sorte. Ele vai deixar agora, ele vai passar aqui rapidinho. Pode passar. E é isso, qualquer nova informação e boa sorte lá nos preparativos. Então, a notícia de agora é que pessoas muito próximas ao advogado Cristiano Zanin, que é o advogado de defesa do ex-presidente, essas pessoas informaram aos diretores do Sindicato dos Metalúrgicos do ABC que Lula se prepara para sair da Polícia Federal, porque de fato foi concedido esse alvará de soltura ao ex-presidente. Nos próximos minutos, isso pode acontecer, a gente continua acompanhando. Enquanto isso, voltamos aqui no nosso estúdio, estamos com o Kleber Carrilho, que é da Escola de Comunicações e Artes da USP. E a gente, então, importante. Esse é um momento muito interessante. Sim. Imagino que, neste exato momento, sabendo dessa informação, as forças políticas estão conversando. Sim. Se você pensar agora o que está acontecendo no Congresso, o que está acontecendo no Palácio do Planalto, está todo mundo neste momento pensando o que é que a gente faz. Esse é um dado interessante porque, em geral, como a gente dizia antes, isso está rodeado de paixões, tem as pessoas que realmente estão muito felizes. Agora, mais do que isso, a gente tem que entender que
de novo, é a questão histórica, a questão do futuro do Brasil. Que Brasil é esse que a gente está construindo, né? Que democracia é essa que a gente está construindo e que momento, a importância deste momento. Porque é um líder que já esteve na presidência, é um líder que consegue juntar pessoas muito importantes para negociar planejamentos para o futuro do país e que volta ativa. Mesmo com a tecnologia, mesmo com as cartas, com as entrevistas, estar na rua e poder conversar com quem quiser faz do ex-presidente Lula alguém muito importante. Eu acredito, saindo agora, se confirmando essa notícia, acredito que seja nos próximos minutos, eu acredito que essa manifestação de amanhã, por exemplo, do pessoal do Vem Pra Rua, do MBL, esse pessoal todo, nas ruas, né, esses movimentos que estão liderando essa manifestação, a tendência é que essas manifestações sejam muito grandes. Né, porque é exatamente no momento em que... As pessoas vêm para cá, para o sindicato, né? Cumprimentar o presidente, essa coisa toda. E as pessoas que estão chateadas com esse processo vão para a rua também por outros motivos. Então, também é um momento perigoso. São Paulo é um lugar é uma cidade bastante conservadora e que reúne muito eleitor de Bolsonaro. Então, é interessante isso, né? Porque São Paulo, um dia a gente pode fazer até um programa sobre a característica política de São Paulo. São Paulo é esquizofrênica ou tem personalidade muito complexa, porque São Paulo consegue ser, como você diz, ter uma característica conservadora, mas consegue, por exemplo, eleger Erundina em 88. Então, assim, São Paulo é um bicho estranho. E, neste momento, é provável que a manifestação da Paulista lote a Paulista. Então, não é algo que a esquerda vá falar, nossa, que medo que estamos de uma manifestação dessa. Não, é natural que isso ocorra. É o calor do momento, eu estou vendo imagens ali, estou me perdendo aqui. São imagens, já a gente coloca são imagens da vigília Lula Livre, daqui a pouco a gente vai dar uma olhada nessas imagens. Mas não é um sinal de que há uma aceitação do governo maior ou houve um aumento da popularidade do presidente Jair Bolsonaro. Não, é simplesmente um resultado de um momento em que tantas coisas estão acontecendo. E a liberdade do ex-presidente Lula é algo essencial para a gente compreender tanto o que está acontecendo agora quanto o que vai acontecer nos próximos momentos da política brasileira. Claro. Deixa eu aproveitar para ler alguns comentários, porque eu não consegui, de fato, ler nos intervalos. A gente teve intervalos bem curtos, então eu vou pegar aqui. Espera um minutinho, só deixa eu me organizar. Achei. Aqui, ó. Olha quem está com a gente. João Batista está com a gente. Maria Beatriz, que é de São Luís, Maranhão. Maria de Jesus Furtado, Teresina, Piauí. O Antônio de Acopiara, no Ceará. Diego, de Rio Claro, o João Batista Macaé, Rio de Janeiro, Marcelo de Jesus, que é de São Paulo, Zona Sul, José Gomes, Surubim, Pernambuco, Antenor Rovida, de Turim, norte da Itália, Luiz Mauro, que é de João Pessoa, Paraíba, o Rafael Roquim, que está dando boa tarde, não falou de onde que é, mas está dando boa tarde aqui para a gente, Sara Marciano, São Lourenço do Sul, Minas Gerais, Cleuri Souza, Betim, Minas Gerais, continue enviando aqui. A gente gosta de saber de onde nossos telespectadores estão acompanhando, espectadores e internautas, porque tem muita gente aqui de fora, aqui de São Paulo, que assiste pela internet. Pessoal, a gente vai fazer o seguinte, vamos fazer um breve intervalo para a gente dar uma respirada aqui e, inclusive, colher mais informações. Isso na TV, quem está pela internet, a gente continua na internet, inclusive eu vou ver se eu consigo pegar mais alguns comentários. Então fica por aí, bom para todos, faz um rápido intervalo e a gente já volta. Até já. Tá rodando a vigília toda e tá fazendo essa caminhada. Nossa, se tu quer falar, é porque daqui a pouco as coisas... Se ele já tá do lado de fora, Se ele já tá do lado de fora ali, é porque as coisas vão acontecer. Que coisa, hein, momento... Pois é, interessantíssimo. Will, a gente... essas imagens aí... Isso, deixa, e daí a gente até vai chamando. Mesmo que não tenha entrevistas, a gente vai colocando, né? Tá bom. Deixa... Pedro! Lá depois do chapéu amarelo, laranja! Os seus amigos, os seus companheiros sindicais. Então, a nossa disciplina está organizando o corredor. E nós vamos nos manter aqui com a nossa animação, com a nossa alegria, com a nossa garra.
uma nova resistência, mas pensando em primeiro lugar, em quem? Todo mundo conhece, vamos fazer junto. Importante recordar que o julgamento do STF, que terminou na noite da última quinta-feira, ele foi encerrado com 6 votos contra a prisão em segunda instância e 5 votos favoráveis à prisão em segunda instância. O voto de Minerva, que determinou, portanto, a possibilidade de que 4.800 brasileiros que estão encarcerados aguardando seu julgamento, que seu julgamento transcorra a todas as instâncias, estes brasileiros terão agora então a oportunidade de ter seu direito, sua prerrogativa de inocência garantida e poderão aguardar o julgamento em liberdade. Entre esses 4.800 brasileiros está o ex-presidente Lula. Estamos de volta ao vivo aqui na TVT com Bom para Todos. Acompanhávamos imagens da vigília Lula Livre de Curitiba. Pelo que parece, os militantes ali formaram uma carreira ali, uma fila, um túnel onde deve passar o ex-presidente Lula e a qualquer momento ele pode sair da sede da Polícia Federal, já que as informações passadas pelo Sindicato dos Metalúrgicos do ABC é que esse alvará de soltura já foi concedido ao ex-presidente, então a gente só espera realmente nos próximos minutos que ele saia da sede da Polícia Federal e, ao que tudo indica, a vigília Lula Livre já está à espera do ex-presidente. Estamos com Kleber Carrilho aqui no estúdio, que é da Escola de Comunicações e Artes da USP, e falamos um pouquinho sobre os significados da soltura do ex-presidente, inclusive para a América Latina. A gente focou muito na questão brasileira, na política do Brasil, mas na América Latina também é importante. Leandro Fortes, o jornalista Leandro Fortes, comentou que parece que existe um indicativo de que Lula pode ir à Argentina à posse do presidente recém-eleito Fernandes, da chapa com Cristina Kirchner. Eu queria que você falasse um pouco sobre essa força política na América Latina, América do Sul. O ex-presidente Lula conseguiu, durante o seu governo e depois também, consolidar uma liderança muito importante na América Latina, em países de terceiro subdesenvolvidos ou de terceiro mundo, ou qualquer nome que a gente queira dar, em desenvolvimento. Isso faz com que ele seja personagem importante, inclusive nos apoios. Então, é claro que ir para a Argentina é algo interessante, mas lá a eleição já está decidida. Mas quando a gente olha para o Uruguai, né, que vai passar para um segundo turno, a frente ampla está no segundo turno contra os blancos. Então, isso é a possibilidade de ele influenciar esse resultado é grande. Mais ainda, quando a gente olha para o restante da América Latina, ou da América do Sul, melhor dizendo, quando a gente olha para o que está acontecendo hoje no Chile, embora não haja uma liderança muito precisa ali dos movimentos, a possibilidade de negociação a partir da liderança do presidente Lula é muito interessante, né? Ele consegue fazer algo fundamental que o presidente Bolsonaro tentou fazer e não conseguiu, que foi influenciar a eleição na Argentina, né? Quando Sim. ele disse que apoiaria o Macri, e aí o
é um momento estranho dizer isso, mas eu até fiquei com pena do Macri, porque a sensação que a gente tem é ele notou que perderia a eleição também por causa disso, né? Mas o presidente Lula consegue fazer isso e com certeza vai fazer, porque é algo que ele gosta também, né? A gente falava de ele gostar de negociar, ele gosta também de influenciar na política dos vizinhos da América do Sul, principalmente, como já aconteceu. Um outro detalhe é que a Bolívia passa por um momento muito complexo e o Evo Morales conseguia se manter muito a partir desta aliança com os governos brasileiros. Então, o que não está acontecendo hoje, a oposição ao Evo Morales então se fortaleceu com a ausência do PT e da esquerda do governo brasileiro. Talvez também isso possa ser interessante para o Evo Morales, uma visita do presidente Lula, alguma coisa do tipo, pode influenciar. Eles sempre foram bastante próximos. Bastante próximos, sim. E pode influenciar até um resultado, uma estabilidade no governo Evo, no governo Evo Morales, com certeza. E Uruguai? Uruguai, então, como eu disse, o segundo turno está aí. Sim. E com certeza uma presença do ex-presidente Lula para apoiar a Frente Ampla, com certeza pode fazer a diferença, porque, como eu disse, há uma influência já de quase 20 anos do ex-presidente Lula na região. A gente tem imagens da Brasil de Fato? Vamos voltar para lá mais um pouquinho? Militantes que estarão por lá para saudá-lo e outra vez fará um pronunciamento. Aquele que faz o pagode, sacode a poeira suada da luta e faz a brincadeira, pois o resto é descer e nós estamos aí. Essas são imagens ao vivo da vigília Lula Livre em Curitiba, essa vigília que fica instalada à frente da sede da Polícia Federal na capital, na cidade de Curitiba. E os membros ali da vigília, os militantes, fizeram esse corredor para até como uma forma de manter em segurança o ex-presidente assim que ele sair da Polícia Federal. Isso é aguardado para que aconteça a qualquer momento e a gente acompanha então essas imagens ao vivo da Brasil de Fato, que está lá ao vivo, acompanha desde amanhã todos os passos dos advogados do ex-presidente Lula e os resultados dessa ação que foi movida hoje pela manhã e que agora se consolida na soltura do ex-presidente Lula. Onde está aquele palco? É onde ficava, onde estava instalado o acampamento da vigília Lula Livre, que esteve aqui durante 580 dias, acompanhando aqui o tempo em que o ex-presidente Lula esteve encarcerado. Que o perdão seja sagrado, que a fé seja infinita. Agora, que o Lula seja livre, que a justiça sobreviva. A confirmação da soltura do ex-presidente é manchete dos principais jornais, dos principais portais na internet. A gente vai dar agora um giro nesses sites, nas notícias que estão sendo publicadas em relação à, então, soltura do ex-presidente Lula. Temos imagens? Ah, temos aqui. Então, olha, portal UOL, juiz autoriza soltar Lula, ex-presidente da República, deixará a carceragem da Polícia Federal após 580 dias, como a gente falava, é o tempo, o tanto de dias que a vigília Lula Livre, inclusive, ficou ali em frente à sede da Polícia Federal, fazendo essa aproximação com o ex-presidente. A própria vigília dizia que era para que o ex-presidente não se sentisse sozinho. Então, todos os dias, os militantes ali falavam bom dia, boa tarde, boa noite para o ex-presidente, para que ele não se sentisse sozinho. Isso desde o primeiro dia de prisão de Lula em Curitiba até hoje, 580 dias. Vamos para a próxima manchete?
Portal G1, juiz manda soltar Lula após decisão do STF sobre segunda instância. O ex-presidente ficou aí 580 dias, que são, então, 1 ano e 7 meses, preso na Polícia Federal em Curitiba para cumprir pena no caso do Triplex. Agora vai recorrer em liberdade, de acordo com a decisão do STF de ontem. Lula vai recorrer até a última instância, que seria o STF, então, em liberdade. Vamos para a próxima manchete? A gente já vai para a próxima manchete. Lembrando que todos os portais... A gente conversou, inclusive, com o Flávio Aguiar, de Berlim, na Alemanha, falando sobre a repercussão da notícia do STF. Agora, com certeza, os portais de todo mundo também repercutem essa questão da soltura do ex-presidente. A gente vai agora à capa do Estadão, jornal Estadão. Não temos, porque está bloqueado, não conseguimos ver a capa. Temos sim. Vamos lá, roda para a gente. Defesa de Lula protocola pedido de soltura após decisão do Supremo. Ah, na verdade, aquela primeira manchete, desculpa. Ex-presidente preso, juiz manda soltar Lula. Essa é a manchete agora do jornal O Estadão. E com alguma repercussão de mais de hoje de manhã, né? A ação foi apresentada em Curitiba, onde o ex-presidente está preso desde abril de 2018. Gleisi Hoffmann, com tranquilidade, vamos evitar provocações. Foi uma declaração que a presidenta do PT e senadora deu. Tribunal marca para o dia 27 o julgamento do sítio de Atibaia, esse outro julgamento, enfim, que aqui o ex-presidente Lula responde. Vamos dar uma olhada agora na fala da senadora Gleisi Hoffmann sobre essa questão, sobre a soltura do ex-presidente Lula. Vamos dar uma olhada. A primeira coisa que o presidente Lula vai fazer é ir da vigília, abraçar o pessoal, agradecer as pessoas que estão lá, os amigos, a militância, pessoas que estão há 580 dias sem deixá-lo sozinho aqui nesse período. Ele acha isso muito significativo e importante. E depois ele segue para São Paulo e vai entrar de novo na sua vida pública pela porta de onde ele saiu, Sindicato dos Metalúrgicos. Vai encontrar os amigos, vai implantar a militância, vai conversar com o pessoal e vai se manifestar no Sindicato dos Metalúrgicos. Essa foi a fala da presidenta do PT, senadora Gleisi Hoffmann, e a gente vai agora para a capa do El País. Vamos ver a manchete do El País sobre a soltura do ex-presidente Lula. Justiça manda soltar Lula. A presente execução iniciou-se exclusivamente em virtude da confirmação da sentença condenatória em segundo grau, não existindo qualquer outro fundamento fático para o início do cumprimento das penas. Isso foi o que escreveu o juiz Danilo Pereira Júnior na decisão, lembrando que Danilo Pereira é o juiz que substitui a Lebos, Carolina Lebos, que é a juíza que cuidava da execução penal do ex-presidente Lula, mas saiu de férias e quem substituiu foi esse juiz, então. Esse é um trecho citado pelo El País da decisão que colocou em liberdade o ex-presidente Lula, lembrando que a qualquer momento ele pode sair da sede da Polícia Federal e membros da vigília Lula Livre o aguardam ali na frente. Revista Fórum, vamos lá. Juiz avisa que mandou soltar Lula ainda nesta sexta-feira. Decisão de libertar o ex-presidente após pedido da defesa foi comunicada à Polícia Federal nesta tarde. Eu estou aqui com algumas informações também. Guilherme Boulos postou numa rede social dizendo que amanhã vai receber o ex-presidente Lula no Sindicato dos Metalúrgicos do ABC, na cidade de São Bernardo. Então, uma figura que já confirmou presença nesse ato que deve acontecer amanhã no sindicato. Eduardo Suplicy comemorou. Felizmente, o juiz federal determinou que o presidente Lula seja colocado em liberdade, o que contribuirá para pacificar a nação. Que a decisão seja respeitada, mesmo para aqueles que são críticos ao PT, a começar pelo presidente Bolsonaro. Está na hora de apaziguar os ânimos, essa mensagem do Eduardo Suplicy. Muita gente reunida ali na frente da sede da Polícia Federal. Kleber, você acredita nessa pacificação agora com o ex-presidente Lula solto? Eu acredito que, como eu disse antes, vai haver provavelmente uma manifestação um pouco mais enfática amanhã, né? Essas manifestações vão acontecer, vão juntar muito mais gente do que juntariam normalmente, né? No entanto, como eu disse antes, acredito que o ex-presidente Lula tem a capacidade de se sentar à mesa
e entendendo o cenário que o Brasil está vivendo, tentar chegar a ou liderar um processo de pacificação. Não sei se o governo aceitaria. Sim. Né? Muito se fala sobre o Uruguai, quando a gente cita o Uruguai, sobre a frente ampla. E a esquerda aqui no Brasil já chegou a discutir algumas vezes, mas é bastante difícil levar à frente essa formação de uma frente ampla. Você acha que nesse momento político, com a soltura de um líder tão importante como o ex-presidente Lula, essa frente ampla possa se consolidar? Eu acredito que sim. A partir da minha ideia de liderança do ex-presidente Lula, dessa capacidade de conversar e tudo mais. O que ocorre é que a nossa experiência nos últimos anos não foi muito boa nesse sentido. Né? Quando a gente olha, por exemplo, para o que aconteceu o ano passado, alguns estresses entre líderes de esquerda, e a gente tem uma tendência, que é muito nossa mesmo, de dar nomes a quem não concorda com a gente. Né? Então, durante muito tempo a gente colocou nomes e disse que não era exatamente político, honesto, decente ou alguém com quem fazer aliança, em quem a gente não concordava. No entanto, este é um momento que é fundamental que a gente olhe para os democratas todos, né, e pense como é que a gente pode construir uma alternativa. Né? O governo Bolsonaro ele traz uma série de desrespeitos à democracia, e isso é claro, né? Que precisa, esses desrespeitos precisam ser combatidos, mas não só com palavras, não só entrando na agenda do presidente da República. Ele precisa ser combatido com uma agenda própria. Né? Esses dias falava com uma liderança sobre isso. Né? Grande parte da notícia que aparece nos portais, nos jornais, nas redes sociais, vem de respostas às palavras do presidente. A oposição não conseguiu definir a agenda, nem no Congresso, isso é na política de verdade, nem na imprensa. Então, tudo é resposta. Talvez, este ano, esta seja, a soltura do ex-presidente Lula, seja a primeira notícia que não foi iniciada pelo governo. Né? A primeira grande notícia. Sim. Todas as capas de jornal, todas as primeiras páginas dos portais, tudo sempre está com alguma manchete sobre o governo. Você acha a partir isso, do governo. Você acha isso positivo ou você acha que a imprensa tem batido muito no Bolsonaro? Qual a avaliação que você faz? Na minha percepção, e aí é algo muito particular, a imprensa consegue ganhar muito ao bater em qualquer governo. Sim. Ponto. É porque é natural que isso pareça algo que dê clique hoje, né? Que dê leitores e tudo mais. Então, a imprensa tem feito isso e o Bolsonaro, nesse aspecto, ele é muito bom para a imprensa. Ele sempre dá ótimas notícias. Aquelas passagens, aquele momento que ele para na saída do Alvorada para conversar com a imprensa e com a população que vai lá cumprimentá-lo. Solta pérolas. Isso é fantástico. Qualquer jornalista, e você sabe disso, adora estar ali. A manchete está pronta. A manchete está pronta. Sim. Ele vai falar algo e é muito interessante que a gente nota, inclusive, quando ele fala e sabe que aquilo vai estar na primeira página do jornal. Sim. No dia seguinte. Então, isso tem acontecido. Mas aquela atitude dele de criticar depois, porque, olha, só colocaram umas coisas ruins, é orquestrado ou é parte da ingenuidade, talvez, de saber... O que você acha? Eu acho que... E aí, não é nem achar, não. Eu tenho absoluta certeza que tem gente boa que o alimenta. Sim. Né? O presidente Bolsonaro talvez não consiga compreender muito bem todo o processo de construção da própria marca como liderança, como presidente, mas tem gente muito boa que diz o que ele deve dizer. Ou seja, uma estratégia, de fato. Existe essa estratégia. Agora, estratégia de comunicação. Essa é a diferença. Não há... A meu ver, uma estratégia política, uma estratégia de governo que resulta na comunicação. Sim. Pelo contrário, há uma estratégia de comunicação para manter o presidente na primeira página, para manter o presidente sendo defendido nas redes sociais. Para manter essa base bolsonarista. Mas e por que só isso existe? Né? Sim. O que existe do outro lado é um projeto econômico, um projeto no Ministério da Justiça, que estão rolando com a liderança do Maia. Ponto. Sim. Só que para que isso ocorra, a gente precisa de notícia que tire os olhos daquilo que está ocorrendo e que não é tão popular. Né? Sim. Então, para tirar isso dos olhos, a gente bota o presidente para falar algumas coisas e a ingenuidade, talvez, hoje,
E aí sendo, fazendo uma crítica bem, né, dura, a ingenuidade hoje é da oposição, de entrar em todo momento na agenda do presidente. Então o presidente disse que não gosta de comida japonesa, que comeu miojo. Aí todo mundo, melhor, macarrão instantâneo, todo mundo fala sobre isso. É a cortina de fumaça. Isso é, no mínimo, curioso, porque causa, dá uma impressão de que não há nenhum projeto sendo discutido. Sim. Teve mais, há duas, três semanas, teve mais notícias sobre macarrão instantâneo do que sobre a reforma da Previdência. Né? Isso tem acontecido, para a imprensa é muito bom, porque dá clique. Então, mas há estratégia de comunicação, com certeza. Sim. Vamos de volta a Curitiba? Vamos dar uma olhada, então, no que acontece na vigília Lula Livre, onde os militantes se organizam para recepcionar o ex-presidente Lula, que pode ser solto a qualquer momento, que pode sair a qualquer momento da sede da Polícia Federal. As imagens são da Brasil de Fato, a gente acompanha agora ao vivo. Tá entrando muita gente. Não, é Lula. Lula livre! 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 Sem fechar o corredor, Nós seguiremos então aqui com a transmissão e podem ficar por aí, nós vamos acompanhar o pronunciamento do ex-presidente Lula, vamos acompanhar a saída dele aqui da carceragem da Polícia Federal. Ele fará exatamente este caminho que estamos percorrendo agora. Será recebido pelas pessoas que estavam acampadas aqui na vigília Lula Livre durante esses 580 dias. Seguirá caminhando, segurado aqui pela brigada do MST, que preparou um cordão dos dois lados, permitindo que o ex-presidente passe aqui pelo meio. Ele virá até aqui, esse é o limite, e aqui ele seguirá para o palco. A prisão do ex-presidente Lula foi possível após o STF determinar por 6 votos contra 5 a inconstitucionalidade da prisão em segunda instância, que fere o direito à presunção de inocência que é garantido aos brasileiros pela Constituição. Dessa forma, como estamos falando durante o dia de hoje, 4.800 pessoas ganham assim o direito de requerer na justiça a sua liberdade. É o desejo
assim devagar. São milhares de pessoas concentradas aqui, não há uma estimativa ainda passada pelos organizadores, pelas lideranças daqui do acampamento da Vigília Lula Livre. A nossa presidenta da SUD de Santa Catarina, Ana Júlia. E a nossa presidenta aqui do Paraná. Pela manhã, eram cerca de 100, 200 pessoas e o volume de militantes foi crescendo durante o dia. E agora fechou praticamente as duas frentes aqui, as duas entradas aqui da sede da Polícia Militar já estão completamente tomadas pelos militantes. A página da Vigília Lula Livre, o pessoal que está aqui no canto acompanhando, entra lá no Facebook. Companheirada, eu preciso de utilidade pública aqui rapidinho. A companheira Lúcia, que é do comitê aqui, Praça Tiradentes, por favor. Para quem está chegando agora, e ainda não se atualizou. Ainda não se atualizou. Já é oficial. A 12ª Vara da Justiça Federal de Curitiba determinou a soltura, garantiu o alvará de... Estamos acompanhando imagens ao vivo da Brasil de Fato, que está em Curitiba, na Vigília Lula Livre, onde o ex-presidente Lula é esperado. Ele deve sair da sede da Polícia Federal, ali da carceragem da Polícia Federal, a qualquer momento, porque já foi expedido o alvará de soltura do ex-presidente. Então, ele é aguardado aí em Curitiba a qualquer momento. Eu estou aqui no YouTube, muita gente comentando. Vou ler alguns nomes de pessoas que estão aqui com a gente. O Sérgio Souza está com a gente, o Zepelindo Silva, Marina Torres do Amaral, Adriano Magno, o Carlos Gabriel, Ângela Schroeder. Bastante gente aqui comentando. Suzy Castro, Jaque Jacob, muita gente. Kleber, hoje pela manhã, o presidente Bolsonaro, ele comentou a decisão do STF. Ele falou, não, a decisão do STF tem que ser cumprida, enfim. Sérgio Moro também comentou, né, tem que ser cumprida essa decisão. E foram, assim, bastante diplomáticos, pelo menos em relação a isso. Agora, por enquanto, não se manifestaram em relação à prisão, à soltura do ex-presidente Lula. Você acha que eles vão permanecer em silêncio, inclusive? Olha, talvez seja, estrategicamente, a melhor decisão para o governo, né? Também li agora há pouco que o presidente pediu para os ministros não comentarem, né, segundo Osmar Terra, e acredito que esse seja o desejo dele. Talvez ele tenha dificuldade de cumprir o próprio desejo, porque quando a imprensa perguntar, talvez ele diga alguma coisa. No entanto, para ele, neste momento, ele não dá para saber exatamente qual seria a reação a partir de um comentário. Sim. Né? Se ele precisa tirar a importância do personagem que é o grande motivo da eleição dele, porque vamos pensar no seguinte, a eleição de Jair Bolsonaro é uma eleição baseada no antipetismo, antilulismo, né? Não há uma construção de Jair Bolsonaro como solução, ele ganhou a eleição baseado numa desconstrução, que é uma desconstrução do que havia antes, segundo ele. Né? Então, se ele agora coloca o holofote em cima desse adversário, desse inimigo, no caso, esse inimigo único, né? Aquela coisa bem de propaganda política mesmo, ele pode também sofrer reveses, porque esse inimigo neste momento tem voz. Né? Naquele momento anterior, esse inimigo não tinha voz,
tinha voz nas entrevistas, mas não tinha capacidade política, né? Tinha muita dificuldade de conversar. Agora esse inimigo, esse adversário tem voz. Então, é um momento de ele, se puder, se conseguir pensar estrategicamente, observar. Né? Observar essas manifestações de amanhã, também não participar, não deixar ministros participarem das manifestações de amanhã, apenas para ver qual é a reação do público, reação nas redes, embora neste momento eles tenham uma dificuldade nas redes. Por quê? As redes são muito boas quando você é oposição e quer alcançar o poder. Sim. Agora, os robôs nas redes fazem com que a sua percepção sobre a sua atuação também fique falsa. Então, este é um problema, porque amanhã, com a soltura do ex-presidente Lula, os robôs vão fazer a festa nas redes sociais. Só que o que é real? Porque quando você é governo, você precisa saber o que é real, né? Qual é a sua atuação no dia seguinte a partir da realidade? Então, é muito interessante, Sim. porque este é um momento em que os estrategistas do governo, embora muita gente pense que não tem, mas deve ter, os estrategistas estão muito preocupados. Ligados nisso Ligados tudo, e assistindo a gente neste momento. Agora você falava, a gente comentava inclusive aqui no intervalo, sobre essa questão dos líderes adormecidos, que a partir da soltura do ex-presidente Lula podem voltar a ter uma atuação mais relevante. Olha, eu gosto muito de observar nesse cenário político como, com o impeachment da ex-presidente Dilma, alguns líderes que estavam próximos adormeceram. Eu tenho um exemplo básico, que é o Renan Calheiros. Ele tenta uma sobrevida aí na eleição para a presidência do Senado e se retira quando nota que não tem aquele... Sim. Ele não vai para aquela briga, inclusive, porque ele poderia se ferir muito. Sim. Mas ele mantém uma fidelidade ao ex-presidente Lula, mantém essa fidelidade de maneira muito tranquila, esperando um outro momento. Um personagem como Renan Calheiros, por exemplo, nunca está completamente desaparecido da vida política, né? Mesmo com derrotas. Eles estão sempre observando para ver qual é o outro momento para estar de volta. Então essas pessoas com certeza vão procurar o ex-presidente Lula quando sair. Essas pessoas que estão adormecidas, que podem voltar ao ambiente político, eles vão retomar esse contato. Tem outros personagens também que tomaram alguma atitude com a prisão do ex-presidente Lula e que vão repensar suas atitudes. Observe Ciro Gomes, né? Ciro Gomes é alguém que neste momento está refletindo, talvez não esteja e não, com certeza não vai estar na recepção ao presidente Lula, mas se você perguntar para quem gerencia a agenda do presidente Lula, vai ser um dos primeiros a querer um bate-papo. Será porque ele andou falando muita coisa nas redes em relação ao ex-presidente Lula? O Ciro Gomes é um personagem muito inteligente e ele sabe também testar a realidade a partir da própria comunicação. Talvez ele exagere um pouco, né, como a gente nota, mas quando ele faz isso, quando ele ataca o presidente Lula, depois diz que o presidente Lula é um grande líder, mas esses dias falou alguma bobagem e tal, mas ele está testando a forma do discurso. E do outro lado, a gente vê também que mesmo antes da soltura que vai acontecer daqui a pouco, o ex-presidente Lula já estava também observando como é que ele vai lidar com o Ciro. Né? Se a gente olhar para a eleição de 2018, Ciro é alguém que consegue uma votação muito interessante. Aí você vai falar, mas talvez não tenha sido tão interessante, porque não foi o segundo turno. Só que naquele momento em que havia, você pode ver que pessoas muito importantes tiveram votações ínfimas. Sim. Geraldo Alckmin, Marina, mas o Ciro conseguiu ainda se manter como uma opção. Claro. Né? Ele conseguiu ali chegar aos 12, me parece, né? No primeiro turno, o que era muito interessante. E é óbvio que o presidente Lula não vai olhar para o Ciro como alguém a ser descartado porque falou mal no jornal, né? Então, este cenário todo dos adormecidos e dos que ficaram cambaleantes durante a prisão, esse cenário é bem interessante para a gente observar. Acredito que, no final das contas, o presidente Lula talvez comece a desenvolver alguma ação e tal, mas
principalmente nesses primeiros dias, ele vai conversar com esse povo todo, ou por telefone, ou ao vivo. Logo com agora, certeza, nos primeiros dias. Com certeza essas pessoas, num telefonema dele, sim, viriam, sim, né? E vai entender o que é isso. E principalmente entender como está o Congresso neste momento. Claro. Né? Lógico, ele tem lá a Gleisi Hoffmann, a presidente do PT, na Câmara, tem muita gente boa no Senado. É. Senadora Gleisi Hoffmann, no Senado, ele tem grandes lideranças, me perdoe. E, no entanto, ele precisa ter algumas outras percepções. A Gleisi é deputada agora? É deputada. Ah, então é verdade. Ela saiu do Senado ano passado e foi para a Câmara. É verdade, olha, erro meu, tá chamando ela o tempo todo de senadora, tá certo. É, mas, no entanto, mesmo com essas lideranças... O ex-presidente Lula sempre foi alguém para observar como está pensando quem não é do PT. Né? Então, ele com certeza vai lá falar com o Renan, vai falar com algumas lideranças na Câmara que podem ser importantes para entender esse cenário. Né? E é isso que ele vai com certeza fazer nos próximos dias. Mas a gente tem que observar esses personagens, como é que eles vão lidar com isso. É um grande xadrez, de fato. Nossa. Você sabe quem eu estou esperando, qual vai ser a reação? João Dória. É? Observe. Porque ele quis se afastar do Bolsonaro. Do Bolsonaro. Agora ele precisa entender como... Então, provavelmente, alguém já está fazendo pesquisa, já está olhando para as redes sociais, entendendo como está o eleitorado dele, para saber como é que ele deve se posicionar, como é que ele deve reagir. Interessante, vamos ficar de olho, né? Isso é importante. Olha só, a gente vai assistir agora um trecho da entrevista do ex-presidente Lula ao Brasil de Fato, que aconteceu no final de outubro, e ele fala sobre esse momento de saída da prisão. Vamos dar uma olhada nesse trecho da entrevista do ex-presidente Lula. Essa é a minha briga e eu vou brigar até o fim, não sei quanto tempo eu tenho, porque eu já vou completar 74 anos, sábado, domingo, ou seja, mas eu vou brigar até os últimos dias da minha vida para que esse país... não tenha juiz, não tenha procurador, não tenha delegado, sabe, que agem fazendo mentiras e contando inverdade para o povo brasileiro. Então essa é a minha briga e, portanto, vocês saibam que eu quero a minha inocência. É por isso que eu digo, eu não troco a minha dignidade pela minha liberdade. Andar de cabeça erguida aqui dentro ou lá fora vale mais do que andar de cabeça baixa lá fora. Olha só, com essa decisão do STF, que acabou com a possibilidade de prisão em segunda instância, outros 7 presos condenados em segunda instância entraram com pedido de soltura. São eles José Dirceu e o irmão dele, Luiz Eduardo de Oliveira e Silva, Sérgio Cunha Mendes também, ex-vice-presidente da empreiteira Mendes Júnior, Alberto Vilaça Gomes, que é ex-diretor da Mendes Júnior, Renato Duque, ex-diretor da Petrobras, Fernando Moura, empresário, e Gerson Almada. Todos eles, então, entraram com ação para serem libertos, para serem colocados em liberdade após essa decisão do STF. Continua acompanhando aqui no YouTube, quem está com a gente, vou ler alguns nomes, Walter Vieira, Williams está aqui com a gente, Blue Blue, Fátima Cristina Oliveira, Desirê Costa, Afonso, Silva Gomes, bastante gente comentando, assim como o pessoal do Face também faz, manda aí de onde você é, de onde que você está acompanhando, que a gente gosta de saber. Vamos para as imagens ao vivo da Brasil de Fato, que continua em Curitiba, aguardando a soltura do ex-presidente Lula ali na vigília Lula Livre. Vamos acompanhar ao vivo. Do lado de fora, milhares de pessoas, centenas de jornalistas, apinhados aqui numa estreita rua aqui de Curitiba, na frente da carceragem da Polícia Federal. Eu falo, vamos ver essa sequência.
Estou aqui. Qual é o seu nome? Marisa. Marisa? Marisa. Marisa o quê? Desculpa. Marisa Maltinha. Marisa, quanto tempo você está aqui? De onde você é? Sou daqui de Curitiba. Saiu. Já vai sair. Olha lá. Está saindo, pessoal. Pessoal, atenção, ele está saindo. Mantenha uma calma. Vamos fazer diferente. Nesse momento, o ex-presidente Lula sai da carceragem da Polícia Federal em Curitiba, onde será recepcionado pela Vigília Lula Livre, que já se posiciona em frente à sede da Polícia Federal. As notícias são de que ele acaba de sair da sede da Polícia Federal. Os fotógrafos aqui que têm uma primeira visão da saída da carceragem. Controle, se respire, controle. É meu drone. Já aceno. Ele achou melhor aquela posição ali. Cadê os dois? As notícias dadas pelo Sindicato dos Metalúrgicos do ABC é que o advogado do ex-presidente Lula, Cristiano Zanin, teria entrado na Polícia Federal, isso já faz mais ou menos uns 40 minutos. Ele teria entrado e Lula estaria se vestindo, se trocando, enfim, arrumando as suas coisas para sair da carceragem da Polícia Federal. Membros da Vigília Lula Livre aguardam aí na frente. Vamos ouvir a entrevista da Brasil de Fato. Me conta então, você é daqui de Curitiba? Sou daqui de Curitiba, sou da Secretaria de Mulheres do PT do Paraná. Estou aqui na vigília diretamente, diariamente, há 6 meses. E como foi esse período? Um misto de emoções, né? Receber as pessoas do Brasil inteiro, do mundo também, é muito bom, dá uma força muito grande pra gente. Mas a emoção primeira que vem é de indignação. Era até hoje. Hoje é de muita felicidade. Hoje a vontade de só gritar Lula Livre. O Zanin falava hoje que é importante comemorar esse momento. E até um tanto quanto confirmado pelos membros da vigília, é de que Lula faça um pronunciamento aí em frente à sede da Polícia Federal. Um pronunciamento será direcionado especialmente para a Vigília Lula Livre, que há 580 dias acompanha o ex-presidente. Essas pessoas, muitas delas, desde o primeiro dia em que o ex-presidente Lula foi preso, acampam aí na vigília em frente à sede da Polícia Federal e todos os dias desejando bom dia, boa tarde, boa noite ao ex-presidente, declarando que é para que ele não se sinta sozinho nesse período em que ficou preso na sede da carceragem da Polícia Federal. Algumas informações interessantes sobre a soltura do ex-presidente Lula. Muita gente dizendo que em Recife, muitos fogos, comemoração, buzinas por conta dessa libertação do ex-presidente. A gente já falou aqui que o Guilherme Boulos já confirmou presença num ato que deve acontecer amanhã no Sindicato dos Metalúrgicos do ABC, para onde o ex-presidente deve se dirigir logo após sair de Curitiba, sair da sede da Polícia Federal em Curitiba. Então ele vem para São Paulo e vai fazer esse pronunciamento, vai participar de um grande ato que acontece no Sindicato dos Metalúrgicos do ABC. Além de Recife, que comemora, enfim, essa soltura, vídeos circularam na internet sobre São Paulo comemorando ontem a decisão do STF, inclusive uma imagem bastante interessante, não sei se a gente consegue recuperar do edifício, o Copan, em que foi realizado as pessoas apagaram e acenderam a luz e gritaram Lula Livre. E a gente estava falando, inclusive, sobre essa questão de São Paulo ser um tanto quanto esquizofrênica, ter um perfil mais conservador, mas enfim, inclusive a postagem dizia que o Copan é um polo de resistência, enfim. Você chegou a ver esse vídeo? Vi o vídeo, isso aconteceu não só no Copan, mas em alguns prédios no centro, em alguns bairros principalmente, e realmente os fogos, inclusive agora, né? A gente ouviu daqui. Agora, porque para quem não conhece
conhece, a gente, a TV, sede da TVT é bem próxima aqui do Sindicato dos Metalúrgicos do ABC. E assim que o Moisés saiu daqui, após ter dado a entrevista e ter comentado sobre a soltura, ter dado essa informação em primeira mão, na verdade, que o ex-presidente Lula seria libertado, deu para ouvir alguns fogos aqui do lado de fora. Estamos isolados no estúdio, mas deu para ouvir mesmo assim. Então, eu imagino que também haja, até como resposta a essa outra manifestação que vai haver na Paulista, haja uma manifestação muito grande, não só com os militantes do sindicato, os militantes já tradicionais dos partidos de esquerda, mas uma parte da população mesmo, né? Quando a gente olha para a região do Grande ABC, há tanto pessoas ligadas aos partidos como pessoas que já foram ligadas aos partidos e por alguns motivos não estão neste momento ligadas, mas que já estão repensando esse movimento, né? Mas então, esse contraponto vai acontecer aqui em São Bernardo, de fato. Deve acontecer, não deve ser em São Paulo, onde a direita vai estar realizando uma manifestação. Eu acho que deve ser, inclusive por segurança, o ideal é que seja aqui, que não haja confronto. Mas a gente sabe também que algumas manifestações podem acontecer justamente para criar um clima de insegurança, de confronto nesses lugares. Amanhã tem clássico também, então o ambiente de segurança pública na Grande São Paulo vai ser extremamente complicado, porque tem clássico no Pacaembu, manifestação do pessoal à direita e a chegada do presidente Lula. Embora a Grande São Paulo seja grande, há ambientes em que essas pessoas podem se cruzar, e isso é bastante preocupante. No entanto, eu acredito que o próprio presidente Lula, na fala dele, possivelmente já na saída da Polícia Federal, na fala dele ele já tenha muito desse discurso de tranquilidade. De pacificação, né? De pacificação, fato. Porque também é onde ele lida melhor, né? Politicamente, a gente nota que a história da vida dele, ele consegue bons resultados na pacificação. Sim. Então, isso é totalmente contraditório quando a gente for comparar a figura de Bolsonaro, que trabalha nessa política da guerra, do inimigo. É contraditório, embora sejam frutos do mesmo ambiente, né? A gente olha para a única possibilidade, quando a gente vê o presidente Bolsonaro falar desse jeito, usar esses recursos, é porque era a única possibilidade de construção de uma candidatura dele. Sim. Né? Uma candidatura de um projeto de direita, de um projeto liberal, com uma racionalidade, teria sucesso, talvez não em 2018, talvez muito mais para frente, com uma construção racional. E como não havia tempo, a opção pelo personagem Bolsonaro, com toda essa esquisitice, né? essa característica que a gente às vezes não tem palavras para definir, isso tudo se dá a partir do mesmo ambiente político, né? Então eu preciso criar um inimigo único, definir quem ele é o PT, ele é representado pelo Lula, a Dilma, ela aparece como a inimiga, como inimiga em um determinado momento, mas logo depois ela é substituída já pelo ex-presidente Lula. E o Bolsonaro cresce em cima disso. Por isso, a ideia provável do presidente Lula seja trazer para a racionalidade novamente o ambiente político. Calma aí, vamos conversar sobre. Né? E ele vai fazer isso, com certeza, já nas primeiras palavras. A gente continua acompanhando imagens ao vivo da Brasil de Fato. Não, isso é Infobae, imagens da Infobae ao vivo de Curitiba, onde o ex-presidente Lula é esperado. A gente consegue dar uma olhada naquele vídeo que citamos do Copan, sobre a manifestação que aconteceu ontem após decisão do STF sobre prisão em segunda instância? Vamos rodar para a gente. Um minutinho, a gente já vai rodar esse vídeo do Copan, uma manifestação que aconteceu ontem dos moradores do Copan, logo após a decisão do voto, na verdade, do ministro Dias Toffoli, que definiu qual foi a decisão do Supremo em relação à prisão em segunda instância, prisão após o julgamento em segunda instância. Vamos dar uma olhada. Yeah.
Esse é o vídeo, então, do Copan, as pessoas reagindo a essa decisão do STF. Vamos voltar para as imagens na frente da sede da Polícia Federal, onde o ex-presidente Lula é esperado, já que já saiu o alvará de soltura, que vai colocá-lo em liberdade. O advogado Cristiano Zanin está acompanhando Lula na sede da Polícia Federal ali. De acordo com informações do Sindicato dos Metalúrgicos do ABC, ele está se trocando, se arrumando suas coisas para poder sair, então. E isso pode acontecer daqui nos próximos minutos. Integrantes da vigília Lula Livre o aguardam ali na porta. Vamos dar uma olhada nas imagens. Ah, agora o Copan, na verdade. Imagens do Copan, a gente estava com o som errado, desculpa, agora imagens dessa manifestação no Copan. É, os relatos são de que nesse momento no Recife também acontece uma comemoração sobre a soltura do ex-presidente Lula, muita gente buzinando, muitos fogos, as notícias são de Recife por enquanto. Vamos voltar às imagens então na frente da sede da Polícia Federal? Vamos para lá. Estamos acompanhando imagens ao vivo da sede da Polícia Federal, onde o ex-presidente Lula é esperado, ele deve sair a qualquer momento da carceragem onde ele cumpria a pena e após a decisão do STF, então, ele será solto, porque o julgamento era em segunda instância. Aliados acreditam que o ex-presidente irá rodar o país com o Fernando Haddad e reforçar nomes do PT nos municípios que têm eleições marcadas para o ano que vem. Meio óbvio que isso aconteça. Isso é natural, como a gente já disse aqui, não Sim. só candidatos do PT, mas provavelmente outros candidatos de esquerda também, né? Em lugares em que o PT não tem nomes competitivos. Talvez seja um momento interessante para a gente observar a atuação do ex-presidente Lula em São Paulo, porque o PT não tem um nome hoje tão viável para a capital. E então ele deu uma demonstração há poucos dias que retomaria um contato com a Marta, né? Na última entrevista isso. Então vamos ver se isso ocorre ou se há uma outra possibilidade de nome. Você apostaria num nome? Se depender da decisão do ex-presidente Lula, Marta Suplicy. Que ela é a candidata que teria mais força? É a única pessoa que ainda tem contato com a periferia, que Sim. consegue conversar com a periferia, como o PT sempre conseguiu fazer muito bem. Então, eu não teria dúvida se a decisão for pessoal. Né? Se for dele, se ela também topar, e acredito que ela tope, porque outro nome seria muito complicado.
formar um nome até outubro do ano que vem é muito complicado. E Rio de Janeiro, você acha que ele se uniria a, ao talvez nome num segundo de... turno. Segundo turno no nome de Freixo. É, a ideia... As últimas pesquisas... Eu com muito isso, né? É um pouco complicado agora, consiga botar um... O Vitinho está muito queimado. Então, é um cenário muito estranho. Sim. Então, se você olha para lá, tem muita gente ainda indecisa no Rio de Janeiro. Não sei qual pesquisa que você está falando, mas a última pesquisa que eu vi, não me lembro agora de quem. Eu também não mas lembro também, de quem eu vi. Mas tinha muito indeciso. Tá. Então, há uma apatia, uma decepção. E algo interessante que é, provavelmente não vai haver a candidatura do atual prefeito. Sim. Não sei se o partido vai apoiar. Se bem que essas últimas ações do Crivella disseram que era por conta de uma possível tentativa de reeleição. É isso. Ele foi lá, derrubou as cabines de pedágio e tal, tentando criar um fato para ver se isso resultaria em alguma coisa nas pesquisas. Mas duvido que isso ocorra, até porque ficou ridículo, né? Uma pessoa que nunca foi próxima de atos como esse foi lá e liderou ele mesmo, vai lá, derruba isso aí, né? Isso é o tipo de coisa de desesperado. Então, talvez o PT até tente um nome para não ficar fora da disputa, mas é muito difícil chegar a um segundo turno, preparar alguém. E aí a gente tem dois caminhos. Um mais ao centro, que é o Alessandro Molon, e o pessoal com o Freixo. Pela eleição passada, o Freixo talvez tenha uma tranquilidade maior. E num segundo turno precisa do PT de qualquer jeito. E aí a presença do ex-presidente Lula numa campanha do PSOL, até para demonstrar a possibilidade de apoiar alguém que não seja do PT. Né? Existe ainda, em uma parte da esquerda que não é do PT, aquela ideia de o PT não apoia quem não é do PT. Sim. Né? Então, a gente tem que apoiá-los, mas eles não apoiam a gente. Essa é uma sensação em alguns partidos da esquerda. Isso pode ser muito interessante até para o PT, ter um apoio firme e sério para um candidato do PSOL, por exemplo. Claro. Vamos voltar para as imagens, então, ao vivo da sede da Polícia Federal em Curitiba, onde é esperada a saída do ex-presidente Lula, já com alvará de soltura expedido pela vara de execução penal. A gente consegue ver aqui nas imagens o ex-presidente da OAB Rio de Janeiro, Vadir Damus, já foi deputado também pelo PT. Ricardo Stuckert, que é quem registra, faz todos os registros do ex-presidente Lula, esteve presente naquele ato quando, na frente do Sindicato dos Metalúrgicos, do ABC, quando o ex-presidente Lula foi preso e deve acompanhar todo esse percurso do ex-presidente agora. Sua saída da Polícia Federal, seu encontro com os militantes da Vigília Lula Livre e provavelmente o ato que acontecerá amanhã em São Bernardo do Campo, na frente do Sindicato dos Metalúrgicos do ABC. Lindbergh Farias também ali, que foi senador pelo PT, também presente, já fez algumas visitas ao ex-presidente Lula e também presente nesse momento da soltura, então. Lembrando que temos as imagens, mas elas travam, são imagens da internet, elas dão uma travada, a gente perde o áudio em alguns momentos. Kleber, a gente falou sobre Lula sair fortalecido após a prisão. O PT como um todo também sai fortalecido, porque nas últimas eleições muito se falou sobre o antipetismo. Esse sentimento continua vigorando ou por conta de uma série de informações que vieram a público, como a Vaza Jato, por exemplo, hoje existe uma percepção diferente em relação ao partido, que, enfim, o Lula é representado pelo ex-presidente. Olha, vamos pensar em duas, e aí usando termos da comunicação, do marketing, né, para a gente até dizer que não é de política
propriamente que a gente está falando agora. Vamos pensar em imagem. Tá? A imagem do ex-presidente Lula continua muito importante, inclusive porque ele é referência para quem não gosta dele. Então, quando você nota uma tentativa de construção de algo no governo Bolsonaro, por exemplo, necessariamente, para essa construção do defensor do governo Bolsonaro, é necessário citar o ex-presidente Lula. Sem citar, as pessoas brincam muito nas redes sociais, sem citar Lula, PT, blá, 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 defendo o governo Bolsonaro. Sim. Então, é isso. Essa a necessidade de falar dele, dele como ideia também. Isso faz com que, neste momento, de novo, não estou falando de realpolitik, estou falando de comunicação. A marca Lula, a presença do nome Lula, seja mais significativa do que o PT. Entendi. Neste momento, isso é claro. Né? O PT tem outros nomes importantes, com mais ou menos capacidade política, isso é natural, mas essa associação essa reassociação do ex-presidente Lula com o PT vai ser necessária também, porque se a gente observar em algumas regiões, há ainda um grande respeito, então vamos pensar no aspecto positivo, ao presidente Lula, mas mesmo o respeito ao presidente Lula, essas pessoas foram atingidas pela onda do antipetismo. O antipetismo começa ali principalmente a partir de 2015 e 2016. Ele resulta, por exemplo, numa eleição para prefeito. Assim, no estado de São Paulo, me parece que o PT fez uma prefeitura. Então, o PT realmente se complicou. O presidente Lula estava solto, então não era esse problema. Mas não havia mais uma associação tão grande nessas campanhas do ex-presidente Lula com os candidatos a prefeito. Então, note, o PT como marca sofre muito ali. Em 2018, esse antipetismo, por incrível que pareça, já estava menor. Muita gente fala, não, 2018 não. O PT conseguiu ir para o segundo turno. Sim. Isso é enorme. Né? Vamos pensar que, inclusive com um candidato que não era exatamente uma personagem conhecida em todo o país. E vamos pensar no seguinte: que partido tiraria uma pessoa que perdeu uma reeleição no primeiro turno, sim, e colocaria para disputar a presidência? Uma eleição municipal em primeiro turno para disputar a presidência. Note o poder que ainda tem o partido. Sim. Né? E a imagem do ex-presidente Lula. Isso é fundamental. Agora, neste momento, a gente precisa entender em que momento está a onda do antipetismo, então provavelmente caiu um pouco mais do ano passado para esse, como vai chegar a 2020 e como o ex-presidente Lula vai reassociar a própria marca ao PT. E mais, se isso é interessante neste momento para o PT, que é outra discussão que as pessoas dentro do PT, lá nas decisões superiores do PT, precisam tomar. O que é importante neste momento? A sobrevivência do PT como instituição, como partido político, ou uma tentativa de construção de imagem um pouco mais rápida para conquistar mais prefeituras? Então, vai reassociar rapidamente Lula-PT, ele sair ao lado de todos os candidatos, é isso mesmo? Ou vão olhar para 2022? Sim. Né? Porque também há um risco. Então, esse presidente Lula sai apoiando todo mundo, todos os candidatos do PT no Brasil inteiro, reassociando o próprio nome ao PT, está tudo em ordem. E o risco de essas pessoas não conseguirem desenvolver bons governos, principalmente porque vai ter no governo federal ainda, provavelmente, Jair Bolsonaro. Né? E aí, o que sobra em 2022? Então, sim, tudo isso, com certeza, as pessoas dentro do PT estão discutindo essas estratégias. Que porque interessante. Sim. Simplesmente falar, não, ele vai sair lá de todo mundo, vai ganhar um bando de prefeituras e está tudo resolvido. Não, não está nada resolvido. Pelo contrário, pode ser um risco maior ainda. Mas isso é estratégia de comunicação primeiro, estratégia política, e a gente precisa observar mais do que, né, no final das contas, a gente não decide essas coisas. Sim. Agora, você falou sobre essa tendência de queda do antipetismo. É de fato uma tendência ou é muito instável essa contrariedade ao PT? Pode voltar a crescer devido a X e Y episódios? Difícil voltar a crescer. E aí, por um motivo muito simples: o PT não está no governo. É simples. Qual o motivo do antipetismo? Existe lá uma construção
do antipetismo sobre determinados aspectos do governo, principalmente do governo Dilma. Isso aconteceu, isso é dado. O antipetismo foi construído principalmente ali. Ele já existia, era pequeno, era grande no primeiro momento, diminui ali em 2002. O ex-presidente Lula foi eleito. Em 2006, ele começa a, o antipetismo começa a retomar com o Mensalão, sim, com aquela história toda. E isso vai crescendo. E tem o ápice com a saída da ex-presidente Dilma. Isso... É muito difícil voltar a ter aquele tamanho, porque o que o PT faria neste momento, o que o PT representaria neste momento para existir um antipetismo tão, sim, grande? Difícil. Então, as decisões políticas agora no PT vão ser lideradas pelo ex-presidente Lula, como sempre foram. Então, ele sabe disso também. Que em determinadas cidades, por exemplo, talvez a decisão mais inteligente seja apoiar alguém que não seja do PT, justamente para não gastar muito a paciência do eleitor para 2022. Claro. Então, mas isso a gente só imagina o que deve estar acontecendo, o que muito deve vir por aí. Muito vai acontecer até final do ano. A expectativa é de que, de fato, Lula saia a qualquer momento, tanto é que a câmera está fechadinha ali na porta. Vamos com as imagens. A gente está acompanhando essas imagens ao vivo. Muita gente ali reunida, então, em torno da sede da Polícia Federal em Curitiba, só aguardando que o ex-presidente Lula apareça ali naquela porta por onde ele deve sair. A gente está acompanhando imagens ao vivo. É Infobae ou era Infobae? Exatamente. Agora a gente vai retomar as imagens da Brasil de Fato, que está ali mais concentrada junto à vigília Lula Livre, onde os militantes fizeram então esse corredor para receber o ex-presidente. Essas são imagens ao vivo da Brasil de Fato. Os repórteres estão lá desde amanhã acompanhando todos os passos do advogado de defesa do ex-presidente Lula, o Cristiano Zanin, que está dentro da carceragem da Polícia Federal acompanhando o ex-presidente. Lembrando que, de acordo com informações do Sindicato dos Metalúrgicos do ABC, Zanin está ali ajudando o ex-presidente a arrumar as suas coisas. O ex-presidente, então, estava se trocando para poder sair e cumprimentar os membros da Vigília Lula Livre, que há 580 dias acompanham o ex-presidente, fazem ali dão um bom dia, boa tarde, boa noite, todos os dias para o ex-presidente. Também eles realizam debates ali, fazem aulas públicas, muitas atividades acontecem durante o dia na Vigília Lula Livre. Aí ó, o pessoal está pedindo espaço para que esse corredor seja formado. Conseguimos com áudio ir para lá? A gente está acompanhando imagens ao vivo da sede da Polícia Federal, onde o ex-presidente Lula é aguardado. Estamos retomando as imagens. Um minutinho, já estamos com imagens ao vivo. Lembrando que estamos acompanhando Infobae e Brasil de Fato, que estão lá ao vivo em Curitiba, aguardando o ex-presidente Lula, essa soltura do ex-presidente Lula. Temos imagens? Da carceragem da Polícia Federal. Nesse momento, o ex-presidente Lula sai da carceragem da Polícia Federal, vai ao encontro, então, da vigília Lula Livre. Os membros da família do ex-presidente Lula aguardam ali. Essa, se eu não me engano, é a neta do ex-presidente, foi a primeira a recepcioná-lo com um abraço, com um beijo. Muitos deputados e senadores do PT ali também aguardam esse momento. A gente já tinha comentado, Vadir Damus, Lindbergh Farias acompanham essa saída ali, como a gente está vendo, inclusive Vadir Damus cumprimentando o ex-presidente Lula. A namorada do ex-presidente logo atrás dele também. Pela vigília Lula Livre, que há 580 dias aguarda esse momento, então, de soltura do ex-presidente. O ex-presidente disse que a primeira ação dele seria
ir de encontro, abraçar esses membros da vigília que há tanto tempo ficaram aguardando, ficaram esperando pelo ex-presidente por essa soltura. Lembrando que a soltura acontece após decisão do STF pelo fim da prisão após julgamento em segunda instância, que era o que segurava o ex-presidente Lula na prisão, na carceragem da Polícia Federal. Cumprimentos assessores que o acompanharam durante esse período em que ele esteve na carceragem da Polícia Federal. Temos imagens, perdemos as imagens. Um minutinho, a gente vai para as imagens do Brasil de Fato, da Brasil de Fato, que acompanha ali mais próximo à vigília Lula Livre, essa saída do ex-presidente Lula. Aí então, as imagens da Brasil de Fato. Da internet, por isso a imagem não tem essa qualidade 100%, enfim, está um pouco pixelada, mas são imagens do momento exato, acontecem ao vivo, são imagens do ex-presidente Lula saindo da carceragem, sendo recebido pelas pessoas que passaram 580 dias na vigília Lula Livre. Esse é o repórter da Brasil de Fato, vamos ouvir o que ele está falando? Na vigília Lula Livre foi montado um palco onde é esperado que o ex-presidente Lula faça um discurso então para todas essas pessoas. Pessoas que estão há 580 dias aí na vigília, essa imagem bem próxima agora do ex-presidente Lula então sendo abraçado, membros ali da vigília, deputados, senadores que faziam parte também dessa comitiva que veio recepcioná-lo na saída da carceragem. Muitos sindicalistas também, eu vejo ali pessoas com a camiseta, com muitos sindicalistas participando desse momento. Acompanhamos imagens ao vivo do ex-presidente Lula em liberdade agora. Após 580 dias preso, ele agora sai da carceragem da Polícia Federal após decisão do STF. O alvará de soltura foi expedido essa tarde, por volta das 4, 5 horas da tarde. E agora é esse momento, então, em que ele sai. Agora são 5h47 da tarde. Eu acho que foi isso, foram 40 minutos, mais ou menos, entre a notícia, de fato, que ele seria colocado em liberdade, até esse momento em que ele sai da carceragem, vai de encontro aos militantes da vigília Lula Livre. Momento bastante importante para a história política do país. Sem dúvida. Esses 40 minutos, me parece, não sei se na Polícia Federal há essa possibilidade, tem que fazer o exame de corpo de delito, né? Porque pode na hora que isso, sai da prisão, em geral, sim, se faz esse tipo de exame. Então, provavelmente, isso também aconteceu aí, nesse tempo, não só 40 minutos se arrumando para sair, sim, né? Estávamos preocupados, inclusive, de ele sair antes de escurecer, né? Para termos imagens. Ter boas imagens, e com certeza haverá mais imagens interessantes nas redes sociais e na Acho que tem muita gente realmente ligada nesse momento. O que é interessante nesse momento, a gente observar ali, né, é que ele sai com essa ideia de que está tudo muito bem, né? Sim. Então, essa capacidade de entender o momento político, olhar para a bandeira antes de levantar, não sei se você notou ali, que ele olha, alguém dá uma bandeira para ele, Lula é inocente, né? Sim. Ele olha primeiro para levantá-la, então, mesmo depois dos 580 dias, ele está muito observando muito bem o que faz, né? E não, você vai atento aos detalhes, com certeza, isso é imagem, isso é construção de imagem, né? Ele jamais levantaria uma bandeira
brasileira em que estivesse alguma coisa que poderia ser complicada. E nesse momento que é tão importante, é claro. Exatamente. E a bandeira diz muita coisa. Ele já tinha dito em entrevistas que ele não se interessava por esse julgamento do STF, porque o que ele quer de verdade é inocência. É. Então, lembrando que existe a tramitação de uma ação no STF sobre a suspeição do juiz Sérgio Moro, que julgou a ação do triplex do Guarujá, não. Que é esse processo pelo qual ele foi condenado e pelo qual ele estava preso. Então, ele reafirmando a inocência antes de tudo, nesse momento em que ele é solto. Exatamente isso. Agora, provavelmente ele comece a falar logo, e é interessante que a gente... essas palavras devem estar muito medidas, né? Ele, com certeza, nos 580 dias, construiu esse discurso sabendo da importância política deste momento. É, como você disse, um momento histórico, gostemos ou não, apoiemos ou não, é um momento importante para a história do país. É um momento importante da justiça no país, que de fato reconheceu o que existe na Constituição e fez essa leitura de que o que vale é o que está na Constituição, e um momento político muito importante, porque é o principal líder de esquerda da América do Sul, de fato. Então... E um ex-presidente, né? Sim. Talvez o fato de a gente não ter outros ex-presidentes presos, tivemos agora há pouco, durante pouco tempo, o ex-presidente Temer preso também, no entanto, é um marco aí que provavelmente vai ser citado pelas próximas décadas aí. Estamos vendo imagens ao vivo do ex-presidente Lula com a deputada Gleisi Hoffmann, presidenta do PT, do Partido dos Trabalhadores, que acompanhou desde manhã também todos os passos do advogado Cristiano Zanin, do advogado de defesa do ex-presidente. Ele ali agora com um círculo de pessoas mais próximas, conversando. Só uma questão, no primeiro momento ali da bandeira, quem aparece ao lado dele, que não estava aparecendo em nenhum momento, aparece só ali Fernando Haddad. Não sei se você notou, ele estava ao lado dele na hora da bandeira, justamente para a gente pensar nesse processo, né? Sim. O presidente Lula já tem 74? Acho que fez recentemente 74, acho que foi isso. 74, isso. E então, é interessante a gente ver esse processo também de transmissão dessa liderança, né? Quem fala agora é uma das lideranças, inclusive do MST, do Movimento do Sem Terra, Roberto Baggio, que é uma pessoa bastante ativa na vigília Lula Livre, que está sempre passando informações e movimentando a vigília. Ele que fala agora. Lula, todos os dias, ele ao nosso lado, estava aqui a 100 metros de nós. Todo dia a vigília tinha como objetivo transferir para ele o calor humano, como que ele está vendo aqui hoje aqui. Ser o calor humano para ele, para alimentar a nossa luta e alimentar a luta do Lula. E por fim, nós libertarmos o Lula e a partir daí reconstruir um grande processo de luta social para nós reconstruir o Brasil para o trabalhador. Então ele é esse alimento vivo nosso. E alimenta a vigília e alimenta todos nós dessa grande batalha de conquista da liberdade. E nesse sentido, vamos imediatamente com o companheiro Lula para que ele possa fazer a fala. Áudio mais segura, que a volta também é rápida. Temos de novo? Vamos para lá. Não temos não, na verdade. Segura, a gente está com imagens da Infobae, que está transmitindo então esse ato que acontece em frente à carceragem da Polícia Federal. Retomando só, o ex-presidente Lula acaba de sair da sede ali da Polícia Federal, da carceragem, e caminhou um pouquinho ali entre membros da vigília ali, Lula Livre. Pode colocar enquanto eu vou comentando. E agora ele se reúne com um círculo ali mais próximo de pessoas que o acompanham. Daqui a pouco ele deve fazer esse pronunciamento às pessoas que estão ali, que estão em Curitiba. Muita gente foi para Curitiba, inclusive. A Frente Brasil
Frente Brasil Sem Medo e a outra que é a Frente Popular. Frente Brasil Popular e Povo Sem Medo, é isso mesmo. Isso mesmo. Frente Brasil Popular informou que cerca de 500 pessoas chegariam a Curitiba para esse momento de soltura do ex-presidente. Então a gente imagina que de fato milhares de pessoas estejam reunidas nesse local. Vamos lá. Muito tempo que eu não vejo o microfone na minha frente. Olha, queridos companheiros e queridas companheiras, vocês não têm dimensão do significado de eu estar aqui junto com vocês. Eu, que a vida inteira estive conversando com... A gente está com imagens da internet, então de vez em quando trava, mas volta rapidinho. Segura aí que a gente já vai de volta. Conversando com homens e mulheres que durante 580 dias gritaram aqui: bom dia, Lula. Gritaram: boa tarde, Lula. Gritaram: boa noite, Lula. Não importa que estivesse chovendo, não importa que tivesse 40 graus, não importa que tivesse 0 graus, todo santo dia, vocês eram o alimento da democracia que eu precisava para resistir. Para resistir à safadeza e à canalha que o lado podre do Estado brasileiro fez comigo e com a sociedade brasileira. Porque o lado podre da justiça, o lado podre do Ministério Público, o lado podre da Polícia Federal, o lado podre da Receita Federal, trabalhar para tentar criminalizar a esquerda, criminalizar o PT, criminalizar o Lula. E eu não poderia ir embora daqui sem poder cumprimentar vocês. Primeiro, eu quero cumprimentar os companheiros que trabalharam aqui nessa coordenação dia e noite. O Adair Gonçalves do MST, a Adriana Oliveira do MST, a Silene Antonioli, do PT, a Daiane Machado, do MAP, a Denise Fátima Veiga, do PT e da CUT, a Eliane Bueno, do PT, o Fábio Augusto da Silva, do PT, o Florivaldo de Souza, do PT, a Idê Maria, do PT, Neudicleia Nery de Oliveira, do MAP, a nossa querida Neudi, Pedro Carrano, Consulta Popular, o companheiro Raul de Paris Mago, Regina Cruz da CUT, nossa querida Regina. Estamos acompanhando imagens ao vivo do discurso do ex-presidente, estamos acompanhando imagens da internet, então às vezes dá uma travada de imagem de som, mas a gente está trabalhando para retomar. Daqui a pouco a gente vai botar ao vivo a página do ex-presidente Lula, que transmite esse discurso, então, que o ex-presidente faz aos membros da vigília Lula Livre. Ele acaba de ser solto, acaba de ser colocado em liberdade, já tinha dito que esse seria o primeiro passo, fazer esse discurso aos membros da vigília, as pessoas que ficaram, passaram praticamente 580 dias acompanhando o ex-presidente ali do lado da sede da Polícia Federal, onde fica a carceragem, dando bom dia, boa tarde, boa noite. Vamos com as imagens. O meu querido, o nosso quase presidente, se não fosse roubado, Fernando Haddad.
cumprimentar os advogados e também tesoureiro do PT, o companheiro Emílio de Souza, futuro prefeito de Osasco. Quero cumprimentar o querido companheiro Luiz Eduardo Grijalde, famoso Mococa, advogado desde as brigas do sindicato em 78. Quero cumprimentar o companheiro Vadir Damos, que está aqui, nosso grande advogado e ex-deputado do PT. Quero cumprimentar o companheiro Ângelo Boioni, que deu uma pernada nele, ele está sentado ali atrás. Quero cumprimentar o companheiro Nelson do Sindicato dos Metalúrgicos, que está aqui, tá, muito solidário. Quero cumprimentar o companheiro Lindbergh, nosso ex-senador, e quem sabe em futuro não sei o quê. Nosso companheiro Marrone, nosso companheiro ex-prefeito de Pelota, ex-deputado federal. Agora quero cumprimentar duas figuras que eu não conhecia quando cheguei aqui, e esses companheiros há 580 dias, de segunda a sexta, todo santo dia, um de tarde e outro de manhã, que é o companheiro Rocha e o companheiro Caetano. Esse é o Rocha, esse é o Caetano. Dois advogados, sabe, da maior qualidade, e além de bons advogados, viraram mais que companheiros, viraram irmãos, porque eu precisei muito deles. Quero apresentar para vocês o companheiro Rosinha, nosso querido presidente do PT estadual, ex-presidente que vai deixar o mandato logo. Quero cumprimentar o companheiro Marcola, companheiro que me subsidiava de material, de informações, e também com quem eu poderia dar um esporro de vez em quando, que era uma colinha, a Nicole, que fazia o meu Twitter. O Bolsonaro, ele disse que tem mais de 20 pessoas que fazem o Twitter dele. Eu só tenho uma pessoa e ela tem cara e nome, que é a Nicole. Gente, eu quero agradecer. Eu tenho muita gente para agradecer. Os companheiros do PSOL, os companheiros do PCdoB, os companheiros do PCO. E eu quero o nosso querido companheiro Stuka, o grande fotógrafo. Eu não sei se é eu que não saberia viver sem ele, ou ele não saberia viver sem mim. Porque depois que ele parou de tirar a foto minha, ele caiu um pouco no Ibope. Queria apresentar a minha filha, Lulian. Apresentar o meu neto, Thiago. Eu não posso apresentar o meu companheiro da segurança, o Moraes, que é o chefe, está aqui. Só para lembrar que não é apenas o Bolsonaro que é capitão, o Moraes também é capitão. Eu tenho o meu capitão, que não se aposentou como tenente e virou capitão, não. Ele daqui se aposentou como capitão de verdade. Então, se um dia o Bolsonaro encontrar com você, é ele que tem que bater com o Mendes pra você. Hoje, quero apresentar para vocês uma pessoa que eu já falei, mas nem todos vocês conheciam. Eu quero apresentar a minha futura companheira, a companheira Joyce. Vocês sabem que eu consegui a proeza. Consegui a proeza de preso, arrumar uma namorada, ficar apaixonado e ainda ela aceitar casar comigo. É muita coragem dela. Bem, não,
uma coisa para vocês. Eu, na verdade, não ia nem falar aqui. Até que pegar de novo. Ouvindo vocês todo dia, ouvindo as músicas de vocês. Aliás, eu quero, a quem teve a ideia de cantar agora há pouco, Marta Falida. Marta Falida foi uma música que eu, nos anos 80, utilizava Marta Falida para parar trabalhador na porta de fábrica para poder fazer a assembleia. E eu fiquei muito feliz quando eu ouvi alguém cantar Marta Falida. Gente, olha, eu imaginei que quando eu saísse, eu ia poder encontrar cada companheiro da vigília e dar um grande abraço, dar um grande beijo, porque vocês não sabem o significado e a importância de vocês na minha vida. Vocês não têm noção do que vocês representaram para mim. Eu fiquei mais fortalecido, eu fiquei mais corajoso, e eu quero que vocês saibam que, além de continuar lutando para melhorar a vida do povo brasileiro, que está uma desgraça, além de lutar para não permitir que esses caras entreguem o país, eu quero dizer alto e bom som, eu vou deixar fazer um discurso à nação daqui para frente, mas eu quero que vocês saibam que o lado mentiroso da Polícia Federal fez inquérito contra mim, o lado mentiroso e canalha da parte do Ministério Público da Força Tarefa e o Moro e mais o TRF4, eles têm que saber, eles não prenderam um homem, eles tentaram matar uma ideia. Uma ideia não se mata, uma ideia não desaparece. E eu quero lutar para provar que uma quadrilha e um bando de mafioso nesse país é essa maracutaia que eles fizeram, para tentar, liderados pela Rede Globo de televisão, criar a imagem de que o PT precisava ser criminalizado e o Lula era bandido. Eu quero dizer para vocês que, se pegar o Dallagnol, se pegar o Moro, se pegar alguns delegados que fizeram inquérito, enfiar um dentro do outro e bater no amplificador, o que sobrar não é 10% da honestidade que eu represento nesse país. E eles têm que saber que caráter e dignidade não é uma coisa que a gente compra em shopping center. Não é uma coisa que a gente compra em feira. Não é uma coisa que a gente compra no bar. Eu adquiri tudo o que eu tenho na vida de uma mulher que nasceu analfabeta, que teve 12 filhos em um hospital, tudo com parteira, e que me ensinou a ter dignidade e morreu analfabeta. E é a dona Lindu que me faz dizer para essa gente que tentou me condenar: eu saio daqui sem ódio. Aos 74 anos, o meu coração só tem espaço para amor, porque o amor vai vencer neste país. Não é o ódio que vai vencer. Mas eles têm que saber que o nordestino, que nasceu em Garanhuns, que veio comer pão aos 7 anos de idade, que passou fome, que veio para São Paulo e não morreu de fome até os 7 anos de idade, não tem nada que me vença, e não vai ser mentira. Eu quero dizer para vocês que, a partir de agora, eu estou indo para São Paulo. Amanhã tem um encontro no Sindicato dos Metalúrgicos e depois as portas do Brasil estarão para que eu possa percorrer esse país e a discutir com o nosso povo uma saída. Ontem eu vi na televisão, eu vi os dados do IBGE,
Depois que eu fui preso, depois que eles roubaram do Haddad, o Brasil não melhorou. O Brasil piorou. O povo está passando mais fome. O povo está desempregado. O povo não tem mais trabalho com carteira assinada. O povo está trabalhando, sabe, em Uber. O povo está trabalhando de bicicleta para entregar pizza. O povo está trabalhando, na verdade, sem o menor respeito. E ainda ontem eu vi a notícia de que não vai ter aumento para o salário mínimo nos próximos 2 anos. E além disso, eles estão, depois do Brasil ter um ministro da Educação da qualidade do Haddad, colocaram um ministro da Educação da grosseria, que é esse ministro, que tenta destruir a nossa universidade. Então, olha, eu saio daqui, quero que vocês saibam que eu saio com o maior sentimento de agradecimento que um ser humano pode ter por outro. É o que eu tenho por vocês. Pode ficar certo. Eu não tenho mágoa dos policiais federais, eu não tenho mágoa dos carcereiros, eu não tenho mágoa de ninguém. Eu tenho é vontade de provar que esse país pode ser muito melhor a hora que ele tiver um governo que não minta tanto pelo Twitter como o Bolsonaro mente e que tenha coragem de conversar diretamente com o seu povo as soluções para o problema do país. Gente, muito obrigado. Do fundo do coração, muito obrigado. Eu não tenho como pagar a vocês, a não ser dizer que serei eternamente grato à luta de vocês. Que Deus abençoe cada um homem, cada mulher, e que nos dê força para que paguem pelo grito Lula livre que vocês durante 580 dias gritaram aqui.
Acompanhamos ao vivo o discurso do ex-presidente Lula logo após a saída da carceragem da Polícia Federal. A partir de agora, Lula está em liberdade, enfim, respondendo ao processo em liberdade até trânsito julgado, de acordo com a decisão do Supremo Tribunal Federal na noite de ontem. Vamos colocar alguns pontos desse discurso, então. Uma das primeiras frases foi em agradecimento à vigília Lula Livre, que passou ali os 580 dias ao lado do ex-presidente, já que a vigília, de fato, ficou posicionada ao lado da carceragem da Polícia Federal. Ele falou assim, olha, vocês eram um alimento de democracia que eu precisava para resistir à safadeza e à canalice do lado podre do Estado brasileiro. Desse Estado que esse lado podre fez comigo. E daí a gente até comentava aqui sobre essa questão, ele apontou o lado mentiroso, o lado podre, ele colocou muito bem essas questões. É interessante porque é um discurso de quem estava preso por 580 dias, então há um sentimento nesse discurso, mas ao mesmo tempo há uma mão... para uma aliança, né? Porque ele diz, é o lado podre, é o lado ruim da Polícia Federal, o lado ruim do Ministério Público ou algo assim, mas isso quer dizer que existe o lado bom. Isso quer dizer que tem com quem eu vou conversar. Isso quer dizer que a Polícia Federal tem muita gente boa. Isso é a cara da política do presidente Lula. Ele aparenta ser, como aparentou no discurso, estar muito nervoso, muito chateado, mas ele tem essa possibilidade de conversa. O que é interessante a gente olhar desde que ele sai são alguns sinais, né? Então, a bandeira, como a gente dizia, Lula inocente, que é aquilo que é a marca que ele quer carregar agora. Então, ele levanta somente aquela bandeira, nenhuma outra, embora um monte de bandeiras ali. Ele olha antes para ver se é ela mesma, né? Ao lado, naquele momento da bandeira, ao lado do Haddad, né? Que é algo muito interessante. E o discurso, na verdade, foi apenas um teaser, né? Como a gente diz na publicidade, um teaser, que vai trazer os assuntos principais, os assuntos políticos para o discurso do sindicato, né? Também não daria naquele lugar para ter aquilo que a gente disse lá no início da conversa, que é aquele documento que continua o documento, a peça que foi desenvolvida antes da prisão. Então, o discurso escrito, o discurso bem pensado, vai ser aquele que vai mostrar aquilo que a gente dizia, o sentido para uma parte importante da esquerda, talvez para toda a esquerda no Brasil, a partir do que ele colocar como objetivo. Ele já dá algumas anotações disso. Ele fala sobre as pessoas que estão trabalhando com Uber, as pessoas que estão trabalhando com entrega de comida. Então, ele... a questão do salário mínimo. Então, algumas coisas estão dadas aí que são aqueles temas mais sensíveis que a população em geral sente e que isso para deixar essa população muito interessada em saber o que ele tem a dizer. O que nesse momento é de fácil entendimento. É exatamente aí. E essa capacidade, e a gente diz sempre, e mesmo os adversários consideram o ex-presidente Lula alguém que consegue falar com as massas e entregar uma certa complexidade. Então, a gente, né, entende alguma complexidade desse discurso, mas ele não é um discurso enfadonho, um discurso chato, um discurso para cientista político. Ele é um discurso para as massas. Sim. Isso é muito interessante. Você citou Fernando Haddad, ele até comentou, né, que Fernando Haddad foi quase presidente, se não tivesse sido roubado... Esse é um item que depois eu quero entender um pouco melhor como é que ele vai desenvolver isso. Porque eu entendo que ele deve estar falando sobre as questões de WhatsApp, de redes sociais, essa questão toda, ok. Mas eu não sei, e aposto que talvez ele tenha dito isso jogando para a galera, mas eu aposto neste momento que ele não vai desenvolver isso com mais profundidade. Sabe que é interessante ele fazer essa frase nesse momento? Porque hoje Bolsonaro disse algo assim, que eu sou muito grato ao Sérgio Moro por conta da atuação dele enquanto juiz. E que pareceu a um setor da população, à esquerda, que foi direto, foi ter uma ligação direta, uma relação direta com a prisão do ex-presidente que não pôde concorrer à eleição. Mas se foi isso, foi um ato muito falho.
né? Na verdade, o que ele queria dizer, queria falar sobre a capacidade, e aí na visão dele, de o Sérgio Moro ter liderado uma limpeza, alguma coisa do tipo. Mas eu acredito que este não seja o caminho, nem para o Bolsonaro e também não para o Lula. Até porque a última pessoa que duvidou de resultado de eleição e insistiu em olhar para o resultado da eleição não foi muito bem, né? Que foi o ex-senador e atual deputado Aécio Neves. Então, não é um caminho de cutucar tanto o passado. E eu acredito muito que o presidente Lula não vai entrar nesse caminho. Talvez seja algo ali para, neste momento de emoção, claro, no final das contas, é uma pessoa que ficou 580 dias presa. Ponto. Não dá para a gente imaginar que é tudo estratégico que ele vai dizer. Há muito da emoção, há tanto muito Tanto é que naquele primeiro momento de discurso, a gente até comentou aqui que parecia que ia ficar só nisso, que ia ficar numa coisa muito mais pessoal, de agradecimento, muito mais sensorial, não tão estratégico. Mas depois ele solta ele algumas... Deu as porque o discurso está escrito, é isso que eu acredito. Até vi ali um papel que colocaram na mão dele, não sei se é o discurso de amanhã ou alguma coisa que ele tinha escrito para hoje, mas amanhã as coisas com certeza ficarão mais claras. Hoje vai ser provavelmente um dia, uma noite de descanso, claro, e de conversa para estruturar essa fala de amanhã, que é orientadora para uma parte importante da população e da vida política brasileira. O que sabemos até agora é que ele vem para São Bernardo do Campo, ele vem para o Sindicato dos Metalúrgicos do ABC, onde vai realizar esse discurso à nação, como ele mesmo chamou. Eu vou fazer esse discurso amanhã, então é aguardado um discurso com viés mais político. Por enquanto, você apontou alguns caminhos ali que o ex-presidente pode adotar. Você acha que ele... nesse momento já vai lançar alguns nomes ou não? Porque ele chegou a falar sobre o prefeito de Osasco, se eu não me engano. Ex-prefeito, futuro prefeito. Mas ali é muito esse Lula bacana, camarada, companheiro, né? Camarada, outro partido. É o Lula companheiro, né, que está fazendo aquilo. Então ele fala sobre o Emídio, fala sobre o Greenhalgh, mas... ali não tem, acredito, nenhum componente político. Amanhã é importante a gente entender como é que vai ser a composição do cenário, né? Se você olha para a composição do cenário, do backdrop, que na verdade era de gente, né? Do presidente Lula na saída daqui, você via ali como seria o ambiente político de 2018. Então, também a gente precisa observar quem vai estar atrás dele. Né? Então, hoje já estava lá o Fernando Haddad, é possível que aqui a gente tenha também algumas lideranças regionais. Né? O ABC sofreu muito nas eleições de 2016, o PT do ABC sofreu muito nas eleições de 2016, e é essencial para uma rediscussão sobre o PT, que a gente falava agora há pouco, essa retomada de algumas cidades do ABC. Então é possível que, mesmo sendo mensagem à nação, como ele disse, também haja um componente regional, até porque é quase impossível imaginar um fortalecimento do PT sem contar com as cidades do grande ABC. Então é muita informação para a gente... prever, para a gente tentar imaginar o que vai acontecer amanhã. Mas será muito importante fazer essa leitura e entender que o Lula, que apresentou a nova namorada, a noiva, que pelo jeito vai ser esposa logo, este foi de hoje. Amanhã é provável que essas apresentações, essa alegria, essa emoção fique aparente, porém não seja só seja estratégica. Sim. Não seja emoção pelo fato de ter sido preso durante tanto tempo. Nesse discurso de hoje, ele fez uma crítica ao ministro da Educação, ali no comparativo com o ministro Haddad, que também foi da pasta de Educação. No final das contas, eu acho que aquilo serve mais para levantar a bola do Haddad do que para falar sobre o Weintraub. Porque se você perguntar para a população, talvez nem 1% saiba quem é o Weintraub. Né? Ele até brinca num determinado momento apresentando a pessoa que faz o Twitter dele, né?
dizendo, eu tenho uma pessoa só que faz meu Twitter e ela tem cara. Né? Isso é muito interessante, porque ele é um momento de marcar algumas posições. São críticas muito rasas nesse momento, até porque não tinha tempo para profundidade, mas para dizer, eu tenho cara, eu apareço, sou eu que digo as coisas que eu digo, é ela quem coloca no Twitter as coisas que eu digo, então eu não vou culpar as 20 pessoas que trabalham no Twitter, né? Como o atual presidente. Então é um cenário interessante. De novo, repito, a aparência dele é a aparência de quem está saindo para trabalhar, né? Isso é muito interessante. Ele poderia, claro, dar um tchau para todo mundo e ir embora, não, mas essa ideia de ir ali, transmitir um abraço para as pessoas, isso é fundamental para os objetivos dele. Então, vamos esperar, acho que a gente tem aí os próximos 15 dias, pelo menos, para entender um pouco desse jogo. E até quais vão ser, e isso é essencial, a gente acabou não falando, quais vão ser as tentativas de levá-lo para prisão de novo. Sim. Eu acho muito difícil isso acontecer, até porque politicamente é um risco, né, para o governo, para a própria justiça, então é um problema, porém, talvez haja alguém aí já, talvez não, com certeza há alguns advogados aí, algumas pessoas tentando imaginar como é possível levá-lo novamente à cadeia. Sim. Vamos rever, então, o momento exato em que o ex-presidente Lula deixa a carceragem da Polícia Federal em Curitiba e chega ali próximo às pessoas que faziam parte da vigília Lula Livre. Vamos dar uma olhada. Vamos lá. Como bem reparou o Kleber, ele dá uma olhada ali na bandeira antes de abrir a bandeira e com Fernando Haddad logo ao lado. É esse momento, então, que o ex-presidente Lula sai da carceragem da Polícia Federal e vai de encontro com as pessoas que o apoiaram durante esses 580 dias em que ele ficou preso. Temos tempo ainda ou já encerramos? Mais 3 minutinhos. Uma mensagem final, Kleber? Eu acabei de receber aqui uma mensagem da minha esposa que está assistindo e falou: você notou que ele falou um bando de vezes a palavra amor no discurso? Eu não tinha notado, então senti obrigado. Realmente isso é um dado, né? Porque e ali, quando você pensa numa pacificação e ele querendo ser o líder, sim, dessa pacificação, essas mensagens, principalmente essas mensagens mais soltas que ele faz, com início, meio e fim, muito curtos, né? Ele consegue entregar algum sentimento do que ele imagina como futuro aí para a população em geral. Foi um prazer estar aqui, é um momento histórico, como eu disse, para quem gosta, quem não gosta do ex-presidente Lula está nos assistindo, este é um momento para a gente observar, porque ele diz muito sobre o futuro político que a gente vai ter. Estou à disposição para a gente conversar qualquer hora sobre esse momento e principalmente sobre o discurso de amanhã, que com certeza vai ser muito interessante. Muito obrigado. Muito repercute, né? Ah, com certeza. Eu que agradeço demais a sua presença aqui. Muito obrigada pela companhia e por toda a conversa, por ter acompanhado junto comigo todo esse momento tão importante para a política e para o Brasil. Obrigada, Kleber. Agradeço. Pessoal, eu agradeço demais a companhia.
de todos vocês hoje aqui durante a tarde, tanto na TV quanto na internet. A gente que passou tanto tempo aqui, muito obrigada aos telespectadores e aos internautas que estiveram hoje com a gente. Lembrando que você fica agora com o Papo com Zé Trajano, a gente entrega para o Trajano, que vai fazer também uma excelente cobertura sobre o que foi o dia de hoje. Logo depois, às 7 horas, tem seu jornal com todas as atualizações e momentos tão importantes desse dia em que o ex-presidente Lula foi solto da carceragem da Polícia Federal. Obrigada pela companhia, até amanhã, com bom para todos. Pessoal, um grande beijo, até lá, tchau, tchau.